Sessão plenária, dia 24 de maio. Verificação de quórum, secretária Marta Zanella. Vereadora Edmar Pozobon. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deile. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badke. Vereador Marcelo Bisonho. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador doutor Ovidio Maier. Vereador Paulo Ayrton Nardim, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador doutor Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hempel. Temos quórum, senhor presidente. Nós vamos colocar discussão única e votação de ata. Ata número 12/2016, sessão plenária ordinária do dia 31/3/2016. Ata número 13/2016, sessão plenária ordinária do dia 5/4/2016. Ata número 13A/2016, sessão plenária extraordinária do dia 5/4/2016. Atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico no dia 23/5/2016, às 15 horas. Em discussão. Não havendo o que queira discutir, em votação, os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem. Aprovado. Para conhecimento do plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Correspondências recebidas. A Prefeitura, através do Decreto Executivo, número 28, decreta luto oficial. A Prefeitura, através do Decreto Executivo número 37, altera Decreto Executivo número 41, de 27 de abril de 2015. Prefeitura responde aos ofícios dos vereadores Ovidio Maier, Luiz Carlos Forte, Manuel Badke, Pastor João Chaves, Dr. Tavores, Paulo Denardim, Daniel Diniz, Luciano Guerra, Edmar Pozobon, João Caos, Jorge Trindade, César Guen, Werner Hempel, Marcelo Bisonho, Anitta Costa Beber, Sérgio Siquim e Coronel Vargas. Requerimentos de vereadores, pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereador Edmar Pozobon, vereador Coronel Vargas, vereador Tavores, vereadora doutora Deile, vereador Jorge Trindade, vereador Ovidio Maier. Proposições recebidas. Projeto de Lei 8385, de autoria do vereador Daniel Diniz, institui a Semana Municipal da Agricultura Familiar a ser comemorada anualmente na última semana de julho do município de Santa Maria. Relatórios de viagem. Nelly Santos, Cristiano Folador e Clarissa Lovato, servidores, destino Porto Alegre, data de saída no dia 10 de maio, retorno dia 11 de maio, participaram do treinamento sobre o Pronomic LC, prestação de contas do Tribunal de Contas do Estado. Relatório e comprovantes à disposição dessa casa. Vereadores Edmar Pozobon, vereador Paulo Denardim, Oneide Parcenello, servidor, destino Porto Alegre, data 10 de maio, retorno dia 11 de maio. Participaram de reuniões junto ao superintendente de comunicação da Assembleia Legislativa com o deputado Frederico Antunes, no gabinete da presidência da Assembleia Legislativa e na Secretaria de Transportes. Relatórios e comprovantes à disposição na casa. Os informes da secretaria estão prontos, presidente. Concluindo para conhecimento do plenário, nós vamos passar para a tribuna livre. A sessão irá ser suspensa por 15 minutos para o uso da tribuna livre. A entidade, Associação dos Ferroviários Sul-Rio-Grandenses. Assunto, conjuntura atual do sistema ferroviário. O senhor orador será o Franklin Castro Novo de Carvalho, presidente. Tudo bem, os senhores que irão usar, pode passar até a tribuna aqui, pode ficar os dois juntos aqui. Barbaridade.
Tudo bem. Vocês podem usar o tempo combinado 5 ou 10 daí, ou vice-versa, certo? Pode ficar à vontade. Boa tarde a todos. Excelentíssimo senhor Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Excelentíssimos senhores vereadores e vereadoras de Santa Maria. Senhores secretário, coordenador e os demais servidores da administração municipal. Senhoras e senhores dirigentes de entidade presente e os demais liderança. Colegas ferroviários, senhoras e senhores aqui presentes. Com muito orgulho que subo mais uma vez a esta tribuna, quero iniciar agradecendo a imensa espaço que esta casa tem destinado à nossa entidade. Desejo também fazer um agradecimento especial ao vereador Isaías Romero, que tanto tem colaborado com a nossa categoria e nos deu esta oportunidade. A cidade de Santa Maria está diretamente ligada com o universo ferroviário, tanto que configura-se ela uma cultura da cidade ferroviária. Em todo o Rio Grande do Sul, especialmente Santa Maria, a ferrovia foi instrumento de desenvolvimento significativo, tanto no transporte de cargas como de passageiros, tendo sido o entroncamento de várias linhas com fluxos considerável de pessoas que trouxeram desenvolvimento a vários segmentos da região, até as meados de 96, quando a FSR foi vendida ao consórcio da empresa, deixando de ser pública, e a partir de março de 97 começou a existir a decadência do transporte ferroviário, em modo geral, o que é pior desprestígio e a desvalorização da categoria que tanto contribuiu para o progresso do Brasil. Utilizando hoje esta tribuna para expressar a nossa preocupação e tristeza quando vemos que os nossos governantes tratarem com tanto descaso as nossas demandas e as urgências e as necessidades da nossa categoria. Precisamos que as vossas senhorias nos ajudem, atendam nossos pleitos, concordem com a que há necessidade perante em vencermos a área política, buscando a melhoria do nível salarial, da qualidade de vida dos nossos aposentados e pensionistas. Essa é a nossa obrigação, a nossa luta no âmbito coletivo. Os proventos dos ferroviários estão muito defasados em todo o Brasil, sendo incompatível com qualquer custo econômico de pessoas que já têm idade avançada, que estão passando por todo o tipo de necessidade, sendo a mais triste de alimentar, fruto de uma política salarial perversa com a categoria, que há vários anos estamos até hoje aguardando a então descentralidade da tabela salarial, revisão salarial elaborada pela comissão paritária, que, reposição das perdas auditada pela liderança da ferrovia, apontaram 34,62%, aprovado e assinado pelo presidente da Valec no dia 19/2/2014. Durante as negociações, o acordo coletivo de 2013-2014, sem nenhuma perspectiva de pagamento ou descaso do governo, hoje escudado com a grave situação financeira e ética do nosso país, tamanho que nem o nosso acordo coletivo 2015-2016 ainda não foi pago, esquivando-se as autoridades de todas as maneiras de ouvir e discutir as nossas reivindicações. Um tratamento desumano com as pessoas que deram uma vida pela ferrovia e muito contribuíram para o desenvolvimento econômico do brasileiro.
A resposta que as entidades de classe obtiveram da área técnica da Valec é que não há disponibilidade orçamentária possibilitando o acolhimento do pedido de 8.17. O aumento cuja proposta foi reajuste de 5% retroativo a maio de 2015. A nossa tabela salarial é uma das mais baixas e estamos avançando para os próximos dissídios sem nenhuma perspectiva de melhora que fique discutindo leis e escondendo atrás do difícil situação brasileira. Não vai mudar em nada a nossa situação. Acreditamos que dependemos de uma ação conjunta entre os segmentos da sociedade que seria efetivo deixar definitivamente para trás todas as inércias e má vontade que resolveram as nossas questões. Todos esses dados e informações deveriam servir para fortalecer ainda mais a nossa união, a bandeira de luta por uma política salarial à altura da nossa categoria. Diante deste contexto desfavorável, alerta a conscientizar nossos agentes públicos da necessidade de encontrar pessoas de boa vontade que encaminhem as soluções para a classe, rogar para que envide os esforços para que a nossa justiça justas reivindicações. Fiquem só em promessa, concretizando ajuste salarial de uma categoria que é tão oprimida financeiramente como dos ferroviários. Ainda não perdemos totalmente as esperanças que nos representam politicamente, detêm as condições de encaminhar, a solucionar as nossas causas em tempo certo. Queremos destacar que no dia 6 de junho próximo, a nossa entidade faz 85 anos de vida. Nossa atuação em defesa dos direitos dos ferroviários. Até pouco tempo, estávamos na iminência de perder o prédio da entidade no qual foi construído com recursos do suor do próprio associado, por mais más administrações, passada por falta de cumprimento de cláusulas contratuais de comodato junto à Secretaria do Patrimônio da União. Mas, graças a Deus, com muito trabalho e dedicação, a nossa entidade está totalmente recuperada financeira e institucionalmente. Desde 2012, temos renovação da cessão do imóvel por 20 anos, prorrogável por igual sucessivos períodos. O período do pós-criteriosa análise da atividade social do Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão, o desencilhamento de uma estrutura obsoleta e ineficaz. Conseguimos desenvolver projetos simples, mas de grande importância para a categoria, disponibilizando convênios com farmácia, supermercado, ótica, laboratório, psicólogos, fisioterapia, além de serviços próprios que mantemos em nossa sede social, como clínico geral, dentista, alojamento para acolher os associados que vêm do interior. Dispomos também de um automóvel para a locomoção dos nossos associados, precisam realizar consulta médica, exames e outros serviços. Temos também um grupo da terceira idade, intitulado Maria Fumaça, que desenvolve várias atividades de promoção e valorização da saúde, de assistência, além de atividades recreativas e educacionais que evitam a sociedade preenchendo os espaços livres com o trabalho e ações construtivas. Contamos também com uma equipe de advogados para atender as demandas da categoria, fornecendo as condições necessárias para que as ações se mantenham até o final, buscando todas as possibilidades de êxito.
mantemos um núcleo de representatividade nas cidades de maior concentração ferroviária, como o caso de Santa Maria, onde pretendemos alavancar vários projetos sociais que venha de encontro às necessidades locais. No mês de abril passado, promovemos um almoço de confraternização com os ferroviários de Santa Mariense, no Clube Comercial, onde quem contou com participação efetiva de sócios que tiveram o prazer de reencontrar amigos e colegas profissionais que foi há muitos e muitos anos não se encontravam, com muita alegria e saudosismo para todos os participantes. Por todas essas razões, aproveitamos a ocasião para homenagear a nossa associação pelos 85 anos de existência, que merecem a nossa parabéns, porque são eles que nos dão incentivo diariamente desenvolvendo o nosso trabalho de forma simples, mas com grande significado de importância para a estimada categoria ferroviária, a qual muito me orgulho de pertencer. Continuaremos nos empenhando para o nosso fortalecimento institucional, capaz de produzir uma administração cada vez mais representativa, com o propósito de manter a entidade com um instrumento de ações sociais, contribuir para que esse trabalho seja considerado um caminho para de promoção e desenvolvimento para a estimada classe ferroviária gaúcha. Para concluir, quero primeiro agradecer a Deus que nos deu a força e as condições para realizar esse trabalho, e ao vereador Isaías Romero, que nos oportunizou a nossa participação especial nessa tribuna, desejando a todos os vereadores e vereadoras aqui presentes uma legislatura de muita dedicação, compromisso com a comunidade de Santa Mariense, especialmente com a classe, a categoria ferroviária. Meu muito obrigado. Boa tarde a todos, mesa, prazer, senhores vereadores, assistência. Aí eu pergunto, quero deixar uma reflexão para os senhores. O que foi a ferrovia e o que é a ferrovia? Vou falar da ferrovia da década de 70 para cá, quando eu entrei nela. Nós tínhamos aqui em Santa Maria, eu entrei aqui, 2.700 a 3.200 homens trabalhando na oficina diesel, aqui na Edi Santos. Né? O que tem hoje? Nada. Nós tínhamos uma cooperativa que atendia centenas de famílias. O que tem hoje? Nada. Isso por quê? Má administração. Má administração. Aí nós tínhamos um hospital criado pela ferrovia, ou seja, a casa de saúde, né? Hoje funciona, mas já com outro tipo de administração. Né? Nós tínhamos, só em Santa Maria, clubes. Nós tínhamos o 21 de abril, nós tínhamos a Associação dos Ferroviários, nós tínhamos o Grêmio da Vila Chime e outros. O que é que nós temos hoje? Né? A cooperativa foi o maior supermercado da América Latina, gente. Quantos profissionais trabalhavam ali? E ela dava assistência para quantas pessoas? Eu lembro porque eu sou filho de ferroviário, eu nasci ferroviário, né, porque eu sou filho de ferroviário. E isso aí, o pai fazia a compra do mês lá na cooperativa, o pai comprava a roupa para nós na cooperativa, o calçado, o pão, né, o açougue, a farmácia, era tudo cooperativa. Sabão. Ali, lá do Maneco, né, o café, tudo era da cooperativa, tudo era baseado na ferrovia. O que é que nós temos hoje? Aí, por quê? Pela uma administração política, mal, sei lá. Né? Então, fica esse, como o Frank falou, um pedido para vocês, vereadores, né, que possam fazer alguma coisa ainda pela classe ferroviária,
façam. Porque Santa Maria, se nós parar para pensar que na década de 80 chegava em torno de mais de 5 trens por dia, passava milhares de pessoas por dia naquela gare de estação, hoje é abandonada, né? Então, gente, é o nosso pedido, o nosso apelo aos senhores, zelem pela classe ferroviária que ainda resta. Tá? Nosso muito obrigado, tá? E a compreensão de todos. Obrigado, senhor Frank Cardoso, Castro Novo de Carvalho, nosso presidente da associação, secretário Valmor Arruda. 85 anos a associação, não é qualquer data, né? 85 anos. E seu Valmor esqueceu de falar também do Guarani Atlântico, né? Que foi fundado um time de futebol e o Rio Grandense. Então, a sessão continua ainda suspensa. Nós vamos reabrir a sessão com a ordem do dia. Vereadora Marta, com a verificação de quórum. Vereadora Edmar Pouso Bom. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Guim, plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deile Silva em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Batki em plenário, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Denardim, vereador, a vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, nós vamos... Tem dois pedidos aqui na mesa para a inclusão na ordem do dia. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Eu gostaria que fosse incluso na ordem do dia... Para apreciação, o projeto de lei 8369, do Executivo, onde extingue cargos do quadro pessoal efetivo do Poder Executivo Municipal. Extintos os cargos de agente de processamento 1 e cria o cargo de motorista de automóvel utilitário. O cargo de motorista de automóvel utilitário possui concurso válido, mas por não haver cargos criados no Executivo, existe a necessidade de criá-los para efetivar a nomeação dos classificados. Esse projeto não existirá nenhum impacto financeiro para o Executivo, é somente a troca de cargos com os mesmos salários. E esses motoristas, senhor presidente, demais colegas vereadores, serão utilizados na Secretaria de Assistência Social, Saúde e Educação. Então, eu gostaria de... com a quiescência de todos os líderes de bancada, fosse colocado na hora do dia. Vereador César, líder do governo, nós vamos interromper a sessão. Já passaram nas comissões. Por alguns minutos até para a gente poder... Eu não tenho conhecimento desse projeto, eu gostaria de ter conhecimento dele. Então está suspensa a sessão, convido os colegas vereadores para vir aqui até para ver se há concordância ou não da inclusão na hora do dia. Moção de congratulações ao Departamento Tradicionalista Cultural Estudantil Marcas do Pampa. Outro requerimento, prorrogação de prazo, pedido de prorrogação de prazo por mais 30 dias, com termo em 21/6/2016, para a Comissão Especial Instalação para acompanhar as obras de duplicação e travessias urbanas nas BR-158 e 287 do município de Santa Maria. Então, nós vamos consultar os líderes para a inclusão na ordem desses dois requerimentos. Vereador Maneco, concorda? Vereador Marcelo Bisonho, concorda? Vereadora Marta Zanella, concorda? Vereadora Sandra, concorda? Vereador Werner Hempel, concorda? Vereadora Anitta Costa Bebo está representando a casa nesse momento.
Vereador Pastor João Chaves, concorda? Vereador Luciano Guerra, concorda? Da inclusão dos dois requerimentos. Concorda, vereador Ovidio Maia? Concorda. Vereador Jorge Trindade? Concorda. Então, havendo concordância, nós iremos na sequência da ordem do dia. Discussão única e votação. Projeto de decreto legislativo. Comissão de Orçamento e Finanças dispõe sobre o julgamento das contas do Poder Executivo Municipal de Santa Maria referente ao exercício financeiro de 2012. Projeto e parecer da comissão anexo a este boletim. Em discussão, vereador Werner Hempel irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Nosso relator. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, passo inicialmente a ler o relatório da Comissão de Finanças para depois tecer alguns comentários. Relatório. Trata a presente matéria do processo de número 004954-0200-126, encaminhado a esta Casa Legislativa pelo Tribunal de Contas do Estado, TCRS, acerca das contas de governo do exercício municipal de Santa Maria relativas ao exercício de 2012. O processo em tela, contendo o parecer prévio da Corte de Contas, disposto em dois volumes, totalizando 639 páginas, após o rito previsto nos artigos 206 e 207 do regimento interno dessa Câmara, considerando-se os requisitos legais necessários à sua tramitação, foi minuciosamente analisado por essa relatoria com a devida apreciação das contas e todas as questões suscitadas. O parecer final, ora formulado, tem base constitucional no parágrafo 2º do artigo 31 da Constituição Federal. Em sessão datada em 14 de outubro de 2014, a primeira Câmara do Tribunal de Contas, após a apresentação de relatório, proferiu a decisão de número 1C0746-2014, folhas tais, emitiu o parecer número tal. O parecer 17.592 considera, abre aspas, o fato de o balanço geral da administração municipal e demais documentos que integram o referido processo de contas do governo conterem tão somente falhas de natureza formal não prejudiciais ao erário, bem como outras de controle interno decorrentes de deficiências materiais ou humanas da entidade, devidamente comprovado nos autos, os quais, na sua globalidade, não comprometem as contas em seu conjunto, embora ensejem recomendação no sentido de sua correção para os exercícios subsequentes. Em seguida, decide, abre aspas, emitir por unanimidade parecer favorável à aprovação das contas de governo dos administradores do exercício municipal de Santa Maria. Está difícil. Gestão dos senhores César Augusto Schirmer e José Aidar Farré, em conformidade com o artigo número 5º, da resolução do Tribunal de Contas número 414, de 5 de agosto de 92, recomendando a origem, na pessoa do atual gestor, que evite reincidência de falhas apontadas no relatório, do voto do conselheiro relator e promova saneamento das mesmas, as quais deverão ser objeto de verificação em futura auditoria. Após a análise acurada de toda a documentação do processo acima, essa relatoria acolhe o parecer prévio do Tribunal de Contas do Estado favorável à aprovação das contas dos administradores do Executivo Municipal de Santa Maria correspondente ao exercício de 2012, devendo a matéria seguir seu curso regimental.
A primeira observação a fazer, senhor presidente, é que, estranhamente, as contas de 2012, que são as contas do último ano do primeiro governo do senhor prefeito César Schirmer e vice-prefeito José Eduardo Chafarré, foram as primeiras a chegar. Só agora, há poucos dias atrás, nós recebemos as contas de 2009. É evidente que as contas de 2012, sendo contas do último ano da primeira administração, elas têm algumas orientações que não devem estar presentes nas outras. E uma das observações que o Tribunal de Contas fez, através de um parecer bem circunstanciado de uma autoridade em educação infantil, que está presente às contas, é sobre o não cumprimento do Executivo Municipal, da Administração Municipal, no que diz respeito à educação infantil no nosso município. Ou seja, as creches que não foram construídas ao longo desse tempo e da não aplicação dos recursos necessários para a educação infantil. O senhor prefeito municipal, quando compareceu... Não dá, Cintia. Senhor presidente, não dá para fazer um relato assim. Nós solicitamos que todos os parlamentares fiquem em seus assentos. Podem até não prestar atenção, mas não falem próximo da gente aqui, que isso atrapalha o raciocínio. Eu não me dirigi a Vossa Excelência, vereador. Por gentileza, vamos respeitar o parlamentar. Eu gostaria que meu tempo fosse garantido, senhor presidente. Vereador Romero, tem um vereador na tribuna, então nós vamos manter a palavra do vereador, pedindo silêncio nas galerias e no plenário. Senhor presidente, existe uma questão fundamental, que é a seguinte: a educação infantil, ela é uma das prioridades previstas na Constituição Federal, porque ela é demasiadamente importante. O senhor prefeito municipal, aqui, recentemente, na sua vinda para a Câmara, disse que muito disso, dessas questões que estão neste relatório, foram sanadas. Que depois das contas de 2012, o município avançou muito na questão da educação infantil em Santa Maria. Isso nós teremos que ver quando analisarmos, essa casa analisar as próximas contas, para ver se isso realmente corresponde à realidade. Mas o município de Santa Maria deixou de atender, naquele primeiro mandato, 10.117 crianças de 0 a 3 anos. E deixou de atender 2.098 crianças de 4 a 5 anos, que certamente, pela visão do Tribunal de Contas, deveriam estar amparadas com a educação infantil. Além disso, senhor presidente, a questão da educação infantil, ela é fundamentalmente importante porque as crianças pobres, muito pobres e extremamente pobres, são as que mais necessitam dessa educação municipal pública na área infantil, na área da pré-escola, na área das creches. E uma vez que haja a oferta insuficiente de vagas, isso tem um impacto duplo sobre as famílias dessas crianças. O primeiro impacto constatado nesse parecer do Tribunal de Contas, é que nos municípios gaúchos que têm uma melhor educação infantil, que atende mais a população infantil na área da pré-escola, todas essas crianças têm um menor desempenho em relação aos índices do IDEB. Ou seja, quando essas crianças entram no ensino fundamental, elas têm uma educação melhor, elas conseguem se desenvolver mais. Então, essa é a primeira questão. Essas crianças já poderiam estar muito mais preparadas quando entram no ensino fundamental. A segunda é que, na medida em que elas não estão na escola, as suas mães, que poderiam estar no mercado de trabalho, estão cuidando delas em casa. E como são famílias pobres e extremamente pobres, na medida que isso acontece, essas famílias não melhoram sua renda familiar, dando um duplo impacto negativo. Além disso, existe aqui um levantamento brasileiro, digamos assim, dessas questões das crianças extremamente pobres e pobres, e nas famílias mais pobres, é justamente ocorre a maior percentagem de mães sem cônjuge
que cuidam das crianças. Então, essas mães que já têm uma enorme dificuldade, porque não têm marido, porque são elas as chefes de família, são elas que sustentam sozinha a sua prole, além disso, elas não têm possibilidade, dessa forma, de manter-se trabalhando. Então, na maioria das vezes, tem um subemprego. Essa é uma questão muito importante, senhor presidente, e que essa casa vai ter que controlar, e que as futuras administrações vão ter que se debruçar muito sobre isso, e isso foi a recomendação do Tribunal de Contas, naquelas questões que foram apontadas no nosso parecer, que precisam ser corrigidas, e devem ser corrigidas, porque tem um enorme impacto. E na medida também que essas crianças não estão na educação infantil, elas sofrem maior violência doméstica e sofrem maior abuso sexual em casa, também estatisticamente comprovado. Então, sobre todos os aspectos, pela necessidade da formação da tal da rede de proteção, né, que é muito importante, né, para a criança, nessa faixa etária, do 0 aos 5 anos, é fundamental que os municípios invistam mais. E o Tribunal de Contas, ele chegou à conclusão que os valores investidos no município de Santa Maria se revelaram insuficientes para o cumprimento das metas do Plano Nacional de Educação para a Educação Infantil. Então, além de fazer o relatório e de solicitar a Vossas Excelências que aprovem aqui as contas do senhor prefeito municipal, porque está fartamente demonstrado que não há nenhum problema nesse sentido, nós precisamos alertar a municipalidade e a todos nós dessa casa que essa questão precisa ser vencida, porque a educação infantil é uma das questões fundamentais da Constituição e do futuro do Brasil. Muito obrigado. Em discussão, não havendo quem queira discutir, é em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os vereadores que discordam manifestam. Aprovado por todos os vereadores presentes. Próximo requerimento, moção número 3108. Moção 3108, vereador Isaías, de autoria do vereador Isaías Romero, requer o envio de moção de congratulações ao presidente da Associação dos Ferroviários Sul-Rio-Grandenses, senhor Franklin Castronovo de Carvalho, pelos relevantes serviços prestados à categoria. Em discussão. O vereador Isaías Romero, autor da moção, irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, distinto público aqui nas galerias. É com muita emoção que eu venho falar dos 85 anos da Associação dos Ferroviários Sul Rio Grandense. Tenho na presidência, há muitos anos, o senhor Frank Castronovo, que levantou, eu vou dizer depois, e manteve de pé essa sociedade, essa associação. Ao Paulo Matos, que está presente, ao De Paula, ferroviário também autêntico, ao Vamor Arruda, que falou aqui na tribuna, e ao senhor Ildefonso Silveira Cavalheiro, ferroviário das antigas. E deve ter outro ferroviário ali sentado ao lado do Castronovo, eu não peguei o nome. Alguém da minha assessoria pode pegar o nome e deixar aqui para mim, que eu faço questão de divulgar. Ah? Ovidio Marasquim, ferroviário também. Tá bom. Eu poderia relembrar muitas histórias da ferrovia. Nasci dentro da ferrovia, fui criado dentro da ferrovia. Meu pai trabalhou por mais de 35 anos. E lá aprendi a gostar de trens e da ferrovia. O destino não quis que eu fosse ferroviário, já declarei no almoço da associação, tinha mais de 300 pessoas,
e estavam lá alguns vereadores, também foram convidados, eu tinha a intenção de ser maquinista, guri, em 4, 5 anos já frequentava a estação. E lembro dos trens que partiam, que chegavam, das pessoas que estavam na estação esperando para partir e outros que estavam chegando. E outros que não iriam mais partir. E da saudosa Avenida Rio Branco, do Bar Natal, do Morro Branco, do Tio Patinhas, do famoso Vitaminoso do Vanoli, lembra, coronel? E outras tantas dos hotéis que eu poderia falar, e tudo passou. Como na vida tudo tem um tempo para durar, há tempo para tudo. E eu vivi esse auge que foi falado aqui, da ferrovia, da cooperativa, vinha buscar pão, famoso pão d'água, que era muito gostoso, lembro disso. 85 anos de associação é uma data que poucos ou poucas associações e entidades vão comemorar. E eu tenho certeza que ainda por muitos anos, Franklin, a associação vai continuar de pé com muita força e você que salvou, resgatou, porque você não teria ido para o Beleléu, como se diz na gíria popular, o prédio, magnífico prédio, edifício ali na rua Farrapos, em Porto Alegre, onde funciona o prédio da Associação dos Ferroviários. Às vezes a gente custa acreditar que tudo tem um tempo, não pensa muito nisso e nem leva a sério. E quando acontecem os baques, eles chegam e nos pegam de surpresa. Assim foi na partida do último trem, em 1997, cuja fotografia eu tenho ali, do último trem que partiu de Santa Maria a Porto Alegre e nunca mais se ouviu e vai se ouvir tão cedo falar em trens de passageiro. Então, a ferrovia, no auge, em que os ferroviários mandavam no Brasil, na estação da Sé, em São Paulo, na estação no Rio, na Avenida Brasil, a Estação Brasil, tive a oportunidade de conhecer, no auge em que os ferroviários mandavam. E, aos poucos, nós, independente de estarmos na época ou não, políticos, optamos por viabilizar no país rodovias e não ferrovias. Eu acho que já começou mal as ferrovias, porque, na época, os países que comandavam, a França, os franceses, que fizeram aqui grande parte, até tem as histórias aqui em Santa Maria, na famosa linha Porto Alegre, uruguaiana, fizeram uma bitola por causa da Argentina, o medo de invadir, e aquilo talvez tenha sido um dos grandes desgastes que levou, entre outros fatores, à morte da ferrovia. Ainda enquanto estiver um ferroviário, eu tenho certeza que essa classe não vai morrer. Enquanto um ferroviário estiver vivo, levantará essa bandeira do que foi o marco e do que poderia levar o país muito longe, com menos gastos e com mais condições de investimento. Muitos, e o Frank Lima dizia que a cada ano cerca de 20 ferroviários mês estão desaparecendo, partindo para outra estação da vida. E o meu pai tem 87 anos, esse dia esteve aqui na Câmara, e esses com essa idade, ao menos, estão perdendo, como perdemos o seu Ivan Pires de Arruda, que trabalhou comigo muitos anos aqui na Câmara, ferroviário, a maioria conheceu, né, Werner? Ivan Pires de Arruda, João Ivan Pires de Arruda, que faleceu.
eram ferroviários também autênticos, brigava e brigou sempre pela ferrovia. Talvez nunca mais vamos ter os tempos da grande ou da grandiosa Avenida Rio Branco, em que era o movimento de Santa Maria, a chegada e a saída e a partida de muitas pessoas que vinham e que adotaram e que chegavam em Santa Maria. Lembro de algumas histórias, se fosse contar, de pessoas que vinham, viajavam, perdiam o trem, não tinham dinheiro e ficavam naquela sala de espera na entrada, dormindo nos bancos, esperando uma ajuda ou o outro trem para voltar ao seu destino. Com certeza, histórias que ficarão para sempre, como dizia a irmã Vitória, para serem contadas, histórias vividas de emoção, de satisfação e gratidão para quem viveu, conviveu nesta época, no auge, nos tempos áureos da ferrovia. Quem sabe, Franklin, você que é um homem lutador, que manteve ainda ajudas aos ferroviários, com assistência em Porto Alegre, com apartamentos na associação, enfim, mantendo a briga em Brasília, por melhores salários ainda, condições de muitas perdas que tiveram e que estão na justiça, alguns atrasados, os ferroviários têm recebido, a maioria não, uns partiram e não receberam. Que Deus te conserve com muita saúde, com muita força para lutar, porque esses dons de bondade, Deus não dá para todos. Então, te deu esse dom como ferroviário, que foi para continuar brigando em defesa daqueles que perderam tudo e que talvez um dia conquiste a dignidade lá no outro lado, na outra estação. Porque aqui, infelizmente, os nossos governos mataram os ferroviários, bem matados. Ainda eles teimam em sobreviver. E enquanto houver um ferroviário, a ferrovia vai ser lembrada para sempre. Para sempre. Muito obrigado. Em votação. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovada a moção de autoria do vereador Isaías Romero. Próxima moção. Moção de congratulações ao Departamento da Nacionalidade Cultural e Estudantil Marcas do Pampas. Em discussão. Em discussão, vereador autor da moção, vereador João Causo, irá discutir pelo tema regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nessa casa, telespectadores da TV Câmara, e, em especial, o pessoal que representam a entidade que está aqui sendo homenageada, tradicionalista, cultural, estudantil, Marcas do Pampa. Hoje está presente em nossa Câmara de Vereadores o seu patrão, Gedeon Bordim. Muito obrigado pela presença do senhor. A senhora Aldorema, diretora de prendas e peão do departamento. E o também o Rodrigo Gonçalves, que faz parte da patronagem. E a nossa primeira prenda, Tassiane Correia Leal. Muito obrigado também da presença de vocês. E venho a essa tribuna, senhor presidente, esta moção de congratulação proposta por esse vereador busca evidenciar o trabalho que o Departamento Tradicionalista Cultural Estudantil Marcas do Pampa tem desenvolvido
ao longo dos seus 16 anos de sua criação. O Marcas do Pampa foi fundado em 16 de maio de 2000, por um grupo de pais e jovens estudantes da Escola Municipal de Ensino Fundamental Irmão Quintino. A partir daí, e a partir das manifestações que gostariam de fundar um centro de tradições gaúcha, deles, da comunidade, desde desta fundação, então, até hoje, o departamento tem sua sede anexo à escola, localizada na Vila Caramelo, da região oeste de Santa Maria. O Marcas do Pampa é a primeira entidade tradicionalista da cidade a ter sede situada dentro de uma escola municipal e filiada ao movimento tradicionalista gaúcho. É um departamento tradicionalista da comunidade e para a comunidade. Tudo que foi construído até então foi conquistado por eles, com bastante trabalho, promoções, jantares, campanhas, sem ajuda alguma do poder público. Entendem que um grande compromisso que tem é preservar os jovens e moradores da comunidade e a cultura, a história, os costumes e valores de nosso estado, despertando o orgulho de ser gaúcho. O Marca do Pampa tem como lema: temos o orgulho de sermos livres, o dever de sermos iguais e a honra de sermos humanos. Várias são as entidades desenvolvidas para os associados e a comunidade visitante. Atualmente, com um grupo de dança tradicionais nas categorias mirins, juvenil e adulto, motivo de muito orgulho, pois representam, nos quatro cantos do Rio Grande, o departamento de nossa cidade. Desde 2012, o grupo de danças é finalista do Enarte, o maior festival de artes amadoras da América Latina. Em 2014, conquistou o 14º lugar em danças tradicionais Força B do festival. Em 2015, o grupo Mirim conquistou o 5º lugar em danças tradicionais Força B, Festival Estadual de Categoria Mirim, evento realizado em Santa Maria. Além da invernada artística, tem representantes nas modalidades danças gaúchas, de salão, declamação e outros. A invernada campeira é o departamento de esportes, também tem grande espaço. Já conquistaram inúmeros títulos e eventos do estado, como o troféu Festa Campeira do Rio Grande do Sul, em 2011. Conta também com o departamento cultural, prendas, peões, que realizam diversas atividades, principalmente e aproximando a comunidade da história, da tradição, do uso dos costumes do Rio Grande do Sul. Algumas das atividades realizadas pelas prendas são oficinas, núcleos de fortalecimento da cultura gaúcha, além de oficinas de palestras sobre os mais diversos temas de nossa cultura. Conta com um quadro social composto por 450 sócios. O primeiro patrão foi seu Hélio de Oliveira Martins. As eleições para a patronagem acontecem de 2 em 2 anos. E no sábado passado, dia 21, foi eleita a nova patronagem para os próximos 2 anos. Patrão eleito, Gedeon Bordim. Vice-patrão, Antônio Renato Pereira. E patrão de honra, é Nilo Inácio Tonin, atual diretor da Escola Quintino. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu propus essa moção por ser a primeira entidade tradicionalista a ter sede em uma escola, e principalmente por ter nascido da vontade de alguns jovens
peço a aprovação dos senhores dessa aprovação, dessa moção. E digo mais, quem vai visitar o departamento, vereadora Sandra, quem vai, e aproveito para convidar a todos que vão conhecer este departamento, vai sentir o valor da ação deles. Porque, na verdade, eles criaram essa necessidade dentro da sua cabeça, da vontade das famílias, dos alunos, dos vizinhos, da escola e da comunidade. E é para eles, para a própria comunidade e família, é que eles tiveram essa iniciativa e, com certeza, o apoio da escola. E hoje está lá uma bela instalação, um belo local que cultua a tradição, que dá exemplo nos dias de hoje. E é por isso, patrão e primeira prenda e demais representantes, é que fizemos essa homenagem. Porque é graças a vocês, é graças a pessoas assim, que ajudam a sociedade a ter o caminho do bem, ao caminho da cultura, ao caminho do comportamento adequado, ao comportamento, ao caminho dos bons costumes. Em nome dos 21 vereadores dessa casa, a gente quer passar essa emoção, aprovar, e depois a gente vai entregar lá no CTG, lá no centro de vocês, lá no departamento, porque acreditamos que vocês devem ser lembrados e devem ser reconhecidos por esta casa. Essa é a finalidade. Saber que lá na Vila Caramelo, lá na Escola Quintino, existe um departamento de tradição, de cultura, a tradição gaúcha, sem a intenção de ser o maior, sem a intenção de ser o mais poderoso, mas sim de fazer aquilo que o gaúcho fazia, que é cultivar a tradição e ter o bom caminho e os bons costumes para a nossa juventude. Parabéns, de verdade, e ficando esse CTG ao lado da escola, junto da escola, ainda mais fortalece a tradição gaúcha. Ainda mais tem mais sentido, porque está ao lado das crianças, está ao lado dos jovens, está mostrando os vários caminhos, e esse é um dos caminhos do bem. Muito obrigado, senhores vereadores, senhoras vereadoras, e espero aprovada essa moção, e também, se é possível, senhor presidente, com o tempo do partido, a gente fazer, se a vereadora Marta puder, a gente fazer uma foto com essas pessoas que representam o Centro de Tradições Gaúchas do Pampa, lá da Vila Caramelo. Muito obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Eu peço, então, ao tempo da liderança da bancada. Tá, logo após a votação da moção, está definido o tempo regimental de 10 minutos para a reunião da bancada. Nós colocamos em votação a moção. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem. Aprovada a moção. A sessão está suspensa pelo tempo regimental de até 10 minutos. Espera a reunião da bancada do PMDB. Vereadora Sandra Rebelato, questão de ordem. Uma questão de ordem. Enquanto o PMDB se reúne, eu gostaria de reunir a comissão, as duas comissões especiais que tratamos da alteração de leis complementares. Vereadora Deile, vereador Coronel Vargas e vereador Jorjão. Ok, então a sessão está suspensa, por tempo regimental de 10 minutos, e as duas comissões aproveitem esse mesmo tempo e façam a reunião. Temos a quarta terceira moção, número 3443/2016, de autoria da vereadora Deile. Requer o envio de moção de congratulações ao atleta santamarense Gilvan Ribeiro pelo título de campeão pan-americano 2016. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, vereadora Deile, autora da moção, irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos.
Senhor presidente, vereador Forte, prezadas colegas, prezados colegas, público que se encontra aqui neste momento e telespectadores do canal 16. Venho mais uma vez à tribuna desta casa para defender um requerimento que é uma moção de congratulações ao nosso desportista santamariense, Gilvan Ribeiro. Como já coloquei na última vez, eu espero vir muitas vezes nessa tribuna para enaltecer o esporte aqui em Santa Maria. Gilvan Ribeiro, no último final de semana, nos Estados Unidos, em Atlanta, conquistou o título pan-americano de K2 200 metros. E isto garantiu uma vaga nas Olimpíadas 2016, Rio de Janeiro. Então, isso é uma conquista assim, inédita. E inédita também para a nossa cidade. Então, todos os santamarienses devem se sentir muito orgulhosos com a conquista deste atleta. Já subi a essa tribuna, como coloquei inúmeras vezes, para homenagear e destacar o brilhantismo da canoagem de Santa Maria, especialmente por ser uma moradora do bairro campestre do Menino Deus, eu tive o privilégio de acompanhar o crescimento destes dois irmãos Ribeiro, né, o crescimento desde crianças, pois eram crianças que jogavam futebol com meu filho. Então, toda a trajetória deles eu conheço, a vida deles, a vida do pai, da mãe. Então, eu tenho muito orgulho de subir essa tribuna para fazer essas congratulações. Gilvan Ribeiro, mais uma vez, através da sua competência, da sua persistência, do seu trabalho, levou o nome de Santa Maria para além das nossas fronteiras. Como bem definiu Gilvan, ele encarou a prova mais importante da sua vida e, aos 27 anos de idade, saiu vitorioso na final do K2 200 metros, garantindo, como já coloquei, a vaga para a nossa cidade nas Olimpíadas Rio 2016. Então, assim, eu diria assim, é um fato extremamente importante que Santa Maria tem que reconhecer. Gilvan, juntamente também com o gaúcho Edson Silva, chegou à frente dos demais adversários. E ele colocou que era a prova da sua vida. E com a idade, com 27 anos, talvez seja também uma despedida, né, dos esportes. Vamos ver. Com esse título, Gilvan voltará para Santa Maria com mais um título e irá representar a nossa cidade nas Olimpíadas. Acredito que este exemplo demonstra o quão valioso é o esporte santamariense nas suas amplas modalidades. E como eu coloquei na outra vez que estive aqui na tribuna, espero que os novos gestores, né, que vão ser eleitos agora dia 2 de outubro, deem a devida importância ao esporte de Santa Maria. Não irei me estender muito nessas colocações, porque no dia 2 de junho propus um expediente nobre para que este poder legislativo possa consagrar e reconhecer esta conquista inédita para Santa Maria. Parabéns a Gilvan, me sinto orgulhosa de ser santamariense e o cumprimento mais uma vez, e tenho certeza que todo o poder legislativo está muito feliz e orgulhoso de mais esse feito. Muito obrigada. Nós vamos colocar em votação a moção de autoria da vereadora dele. Vereadores que concordam, permaneçam como estão, quem discorda, manifesta. Aprovado por todos os vereadores presentes. Próxima moção de autoria do vereador Maneco, número 3422/2016. Então, a moção 3422, autoria do vereador Manuel Batke, requer o envio de moção de congratulações à Loja Maçônica Pitágoras pelos seus 25 anos de sua fundação.
Em discussão. Vereador autor da moção irá discutir pelo termo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que nos acompanha nas nossas galerias, um abraço especial ao meu eterno sargento Antocheves, hoje capitão, relembrando do 7º Regimento da Infantaria, depois 7º BIB, como aluno seu no NPOR. Muito me orgulha o ensinamento que o senhor me passou dentro do Exército Brasileiro. Eu venho, senhores vereadores, aqui pedir o apoio de todos os vereadores desta casa para uma moção de congratulações de 25 anos. Então, jubileu de prata, vereador Sérgio Sequim, Coronel Vargas, que também fazem parte desta irmandade. Tem por objetivo nós contemplarmos esta casa, a augusta e respeitável loja simbólica Pitágoras, número 109, a qual vereador Paulo Herdenardim, 25 anos da sua fundação e com trabalho maçônico e a sua importância no contexto da sociedade brasileira. Ela foi fundada em 28 de maio de 1991, decreto número 04791, da Grande Loja Maçônica do Estado do Rio Grande do Sul, no templo da benemérita, augusta e respeitável loja simbólica Eureka, número 27, a Rua Riachuelo, número 72, em Santa Maria. A primeira administração da loja Pitágoras teve como venerável mestre Nilson Benck, primeiro vigilante Luiz Alberto Ribas Santos, segundo vigilante Febus Camargo de Ornelas, orador Manuel Rodrigues de Oliveira, tesoureiro Damásio Antônio Coelho e secretário, todos nós conhecemos, José Bica Larré. A loja maçônica Pitágoras, número 109, foi considerada de utilidade pública através da Lei Municipal 4659 de 2003, datada de 29 de 4 de 2003, tendo como principal objetivo a prática de atos e princípios da maçonaria universal, que são promover a educação, orientação para o exato cumprimento dos deveres para com o nosso arquiteto do universo, nosso Deus, com a humanidade, com a família e também o seu interior, o trabalho consigo mesmo. A defesa da liberdade, da igualdade e da fraternidade. A prática da filantropia, a participação no seio da coletividade do município de Santa Maria. Esta grande loja concedeu para o seu funcionamento a carta constitutiva. E aí, hoje, ela tem seu próprio templo, a Rua Inácio da Silva Costa, número 30, que teve sua consagração em 9 de 4 de 2003, onde desenvolve suas atividades maçônicas. Possui um número de obreiros que atuam na loja, sendo seu atual venerável mestre, o irmão Paulo de Tarso Gonçalves Severo, o qual faço uma referência e o agradecimento de algumas informações que solicitamos para fazer esta homenagem deste parlamento. Possui também o departamento feminino, denominado As Pitagóricas, que desenvolve atividades filantrópicas e de benemerência às diversas instituições carentes de Santa Maria. Filantropia. No seu templo, funcionam também a loja de estudos e pesquisa Unidade, fundada em 8 de 11 de 99, e as entidades paramaçônicas, compostas por jovens, Betelmes, número 4, da Ordem Internacional das Filhas de Jó, e os cavaleiros do Priorado do Monte Hebron, número 111, da Ordem de Molay. Então, senhores vereadores, eu venho fazer esta homenagem deste parlamento aos 25 anos de fundação da loja Pitágoras, número 109, e saber também dizer a todos os demais vereadores que
tem um papel importante na construção de uma sociedade, principalmente no que diz os valores da família, como falei anteriormente, a educação no nosso país, a humanização e os bons costumes. E também a valorização individual do homem para o seu crescimento deste, para uma vida a posterior. Então, acreditamos no arquiteto do universo, o qual nos dá as bases, a sustentação, a transparência e a vida neste plano. E que eu tenho certeza que esta loja tem esse papel fundamental dentro do seu contexto e também do contexto da sociedade de Santa Maria, do Estado e, por que não, do nosso Brasil. Seria esta as nossas considerações e o apoio aos demais vereadores desta casa. Obrigado. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade dos senhores pares presentes nesta casa. Moção 3262, de autoria do vereador Dr. Tavores, requer o envio de moção de congratulações ao terceiro sargento do quadro especial, senhor Nilton Luiz Paim Pertomo, pelos relevantes serviços prestados ao Exército Brasileiro. Em discussão, para discutir, o autor, o vereador Coronel Tavores, no espaço de 10 minutos. Boa tarde, senhor presidente, novos colegas vereadores, vereadores, senhoras e senhores presidente que nos aqui no plenário e o público que nos acompanha através da TV Câmara. Cumprimento também o nosso companheiro Antocheves, em nome do Antocheves, cumprimento todos os demais que vieram prestigiar esse evento aí, que nós temos dando, ver se todos os colegas aí participam dessa comenda ao nosso colega, o Perdomo. Hoje, 24 de maio, está se comemorando mais um aniversário da arma de infantaria, a rainha das armas, a qual eu servi. E por esse motivo, resolvi homenagear um grande infante que dedicou a maior parte de sua vida nas fileiras do nosso Exército Brasileiro. O terceiro sargento do quadro especial, Nilton Luiz Paim Perdomo, pé de poeira. Vou usar como preâmbulo a história do sargento Perdomo em breve, relato da história dessa importante arma do nosso Exército de Infantaria. A infantaria é uma arma disciplinada que emprega o fogo, o movimento e o combate aproximado em suas ações, tornando-se a peça base para as manobras decisivas nos diversos teatros de operações. No contexto mundial, é quase tão antiga quanto a própria guerra. E em situações de conflito, os exércitos empregavam o combate corpo a corpo e alguns armamentos como espada e bastões. Sempre foi a principal força combativa de um exército, geralmente dotado de maiores efetivos, formada por soldados preparados para combater em todos os tipos de terreno e sob qualquer condições meteorológicas. Teve suas origens nos combatentes gregos e romanos, que lutavam em grupos compactos, armados de espada e lanças, protegidos por couraças e elmos metálicos. Com o surgimento das armas de fogo ao final da Idade Média, a infantaria começou a empregar uma nova organização tática. Na ofensiva, passou a cerrar sobre o inimigo, empregando o fogo e o movimento e o combate aproximado. Na defensiva, o objetivo concentrou-se na manutenção do terreno, impedindo, expulsando ou destruindo o inimigo pelo contra-ataque. A versatilidade singular da infantaria brasileira é reflexo de suas inúmeras unidades, destacadas em cada canto do nosso país. Denomina as alturas com a infantaria de montanha, alcança alta mobilidade estratégica necessária ao país continental, com a infantaria paraquedista e a leve,
completa sua amplitude operacional com o poder de fogo e ação de choque, inerentes à infantaria blindada e à moderna infantaria mecanizada. Atua ainda como força policial e de segurança institucional. Atualmente, a infantaria tem sido empregada em missões de paz, operações de garantia da lei e da ordem, pacificação de áreas urbanas, patrulhamento e proteção das fronteiras. O cenário contemporâneo da atuação da Força Terrestre necessita de um versátil soldado infante, consciente do seu papel estratégico no cumprimento de nossas missões. Ele deve ser capacitado a operar sistema de armamento de alta tecnologia, sem, contudo, perder a genuína rusticidade, a persistência, a coragem e a disciplina. No Brasil, a história da arma da infantaria confunde-se com a do seu patrono, o Brigadeiro Antônio Sampaio, que derramou seu sangue no campo de batalha, cumprindo ao lado de seus soldados o dever de defender os interesses da pátria. Nascido no dia 24 de maio de 1810, em Taboril, no Ceará, assentou praça como voluntário no 22º Batalhão de Caçadores, sediado na cidade de Fortaleza. Sampaio mostrou-se merecedor de galgar todos os postos da carreira, revelando a humildade de soldado e a visão arrojada de um grande general. Na Guerra da Tríplice Aliança, o estoico sertanejo de Tamboril cobriu-se definitivamente de glória. Em 1866, rumou para o Teatro de Operações e, à frente da 3ª Divisão, a Divisão Encouraçada, combateu nas operações de transposição do Rio Paraná, nas batalhas da Confluência e do Estero Bélaco. Na marcha para Tuiuti, coube-lhe o comando da vanguarda. A divisão encoraçada lutou com bravura e arrojo, com o intuito de cumprir a árdua missão. Nesse cenário, sofreu 2 graves ferimentos e recebeu um 3º e derradeiro. Um tiro, o intrépido guerreiro eternizou com seu sangue uma mensagem de coragem e de tenacidade e de patriotismo aos soldados do nosso Brasil. É nesse contexto de celebração pela data de hoje que resolvi fazer esta homenagem ao sargento infante do quadro especial, Nilton Luiz Paim Perdomo, filho de Braulio Salles Perdomo e de Odília Paim. Nasceu no dia 9 de março de 1949, na cidade de Júlio de Castilho, Fincão. Incorporou as fileiras do Exército Brasileiro no dia 13 de maio de 1968, no então 7º Regimento de Infantaria, na cidade de Nossa Santa Maria. Pela maneira correta e disciplinar com que desempenhou suas funções, foi matriculado no curso de formação de cabos no ano de 1969, sendo classificado em 2º lugar, então promovido em 1º de julho de 1970. Desempenhou as funções de motorista de viatura blindado M113, de transporte de pessoal, auxiliando na formação de vários militares. No ano de 1988, foi transferido do 7º BIB para a Companhia de Comando da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. No dia 1º de dezembro de 1991, foi promovido a graduação de 3º Sargento. E 5 anos após, foi transferido para a Reserva Remunerada, após 28 de dedicação ao serviço ativo do nosso Exército Brasileiro. O Sargento Perdomo é grande ser humano, adorado e reconhecido por todos que já tiveram o privilégio de conviver com a sua pessoa. Na vida na caserna, sempre foi um militar muito leal, discreto, disciplinado, responsável e humilde.
e por tudo isso, angaria de seus chefes e companheiros a confiança acima de tudo, a amizade, mantendo-se fiel aos compromissos assumidos com o Exército Brasileiro, realmente um verdadeiro combatente de infantaria. Atuou com fidelidade ao dever de cumprir a legislação e a regulamentação a que esteve submetido, com autoridade, determinação, dignidade e dedicação, assumindo a responsabilidade pelas suas decisões. Teve como síntese dos seus deveres o patriotismo sublimado à determinação de defender seus interesses vitais com o sacrifício da própria vida, se assim se fizer necessário. Por tudo exposto, que peço aos demais companheiros e pares dessa casa que aprove o envio dessa monção ao nosso Sargento Perdomo pelo importante e relevante serviço prestado ao nosso Exército Brasileiro. Brasil acima de tudo. Obrigado. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade dos pares presentes nesta casa. Requerimento 30. Questão de ordem? Questão de ordem, senhor presidente. Solicito o tempo da bancada do PSDB, por gentileza. Conferido. Então, a sessão está suspensa por 10 minutos. Vamos reabrindo os trabalhos e a vereadora Marta Zanella, secretária, vai fazer a verificação de quórum. Vereadora Admar Pozobon em plenário. Vereadora Anitta Costa Weber representando a casa. Vereador César Gay em plenário. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora doutora Deila em plenário. Vereador Isaías Romero. Vereador Pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte, vereador Manuel Badke, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Marcelo Bisonho, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier em plenário, vereador Paulo Ayrton Nardim em plenário, a vereadora Sandra Rebelato, vereador Sérgio Siquim, vereador Dr. Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas, vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, vamos dar continuidade à sessão. Requerimento 3420. De autoria da vereadora Marta Zanella e vereador César Guen. Requer autorização de viagem a Porto Alegre para cumprirem a agenda junto ao Departamento de Políticas Públicas para as Mulheres, Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, no dia 1º de junho. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, em regime de votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos senhores vereadores presentes nesta casa. Requerimento 3448, Comissão Especial do Hospital Regional. Requer prorrogação de prazo por mais 30 dias para a entrega do relatório final. O requerimento está em regime de, aliás, está em discussão. Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos senhores pares presentes nesta casa. Requerimento 3488, pedido de prorrogação de prazo por mais 30 dias com término em 21/6 para a comissão especial instalada para acompanhar as obras de duplicação da travessia urbana nas BR 158 e 287 do município de Santa Maria.
Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos pares presentes nessa casa. Temos um requerimento agora de inclusão na ordem do dia. Pedido de autorização de viagem. Vereadores João Caos, Jorge Trindade e Marcelo Bisonho. Saída dia 29 de maio, dia 30, retorno dia 31 de maio com carro oficial. Visita agenda na Corsã, na Assembleia Legislativa, com o deputado Vinícius Ribeiro, Coab, Companhia de Habitação do Rio Grande do Sul. Na Casa Civil com Márcio Biolchi, com o deputado Ciro Simone. E retornando, então, no dia 31, a Santa Maria. Essa agenda, com ressalva que o carro oficial não poderá sair nesses dias da agenda. Então, nós vamos colocar em inclusão na ordem do dia, consultar as bancadas, liderança das bancadas. Liderança Democratas, vereador Manuel Badic. Vereador Marcelo Bisonho. Vereadora Marta Zanella, vereadora Sandra Rebelato, vereador Werner Hempel, concorda, vereadora Anitta, está, vereador Pastor João Chaves, concorda, vereador Luciano Guerra, concorda, vereador Ovidio Maier, concorda, vereador Jorge Trindade, concordo. Então, está incluído na ordem do dia, agora é em discussão, não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, e os que discordam se manifestam de forma diferente, aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Agora, em primeira discussão. Projeto de lei 8364, de autoria do vereador César Guen. Considera de utilidade pública municipal a Associação Distrito Vivo, ADV. Parecer favorável na Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas, projeto à disposição na Diretoria Legislativa. Em discussão? Então, o vereador vai discutir na próxima sessão. Então, esse projeto passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Encerrada a ordem do dia, passaremos para o período das comunicações. Primeiro orador, vereador Dr. Tavores, da bancada do PSTB, pelo espaço de 3 minutos. Boa tarde, senhor presidente. Novos colegas vereadores e vereadoras, senhoras e senhores presentes neste plenário, público que nos acompanha através da TV Câmara. Na data de amanhã, 25 de maio, o Exército Brasileiro reverencia a memória do patrono do Serviço de Saúde, General de Brigada Médico João Severiano da Fonseca, nascido a 27 de maio de 1836, às margens da Lagoa, Manguaba, atual cidade de Marechal Deodoro, no estado de Alagoas. João Severiano ingressou muito jovem na Faculdade de Medicina da Corte. Como acadêmico do terceiro ano, participou do combate à grave epidemia de cólera que atingiu a população do Rio de Janeiro em 1855. Foi essa atuação o imperador conferiu-lhe a Comenda da Ordem da Rosa. Formou-se médico em 1858 e, em janeiro de 1862, ingressou no Corpo de Saúde do Exército como segundo tenente cirurgião. Em 1864, foi voluntário para participar dos conflitos platino, quando prestou notáveis serviços médicos durante a Guerra do Uruguai e a Guerra da Tríplice Aliança. Nessa última, esteve presente em toda a campanha, na linha de fogo, sendo por sua atuação alvo de repetidos elogios por parte de seus superiores e subordinados.
por essa participação, recebeu a Ordem do Cruzeiro, tornando-se o único oficial do Corpo de Saúde a ostentar essa condecoração. A lisura e a competência características de sua personalidade renderam-lhe a João Severiano reconhecimento em toda a sua vida militar, tendo sido alcançado posto de general de brigada em 1890. Faleceu durante o pleno exercício de suas funções em 7 de novembro de 1897. Hoje em dia, a modernização, a implantação de novos serviços, a aquisição de equipamentos para os hospitais, o pioneirismo no emprego de novas técnicas em regiões carentes, as atividades de pesquisa e o aprimoramento na formação do pessoal de saúde, demonstra a qualidade do serviço prestado pelas organizações militares de saúde e a preocupação da Força Terrestre com a saúde e com o bem-estar da tropa e da família militar. Militares do Serviço de Saúde do Exército, orgulhe-se de sua tão nobre missão e continue trilhando o caminho da honradez e da ajuda ao próximo, consonantes com as ações do seu patrono. Bradem por todos os rincões do Brasil o seu lema: prestar a caridade ao ferido, ao moribundo, ao mutilado, procurando amenizar o sofrimento e o bem servir o nosso Brasil adorado. Cumprimento ao Coronel Médico César, novo comandante do HGU, para o seu dia que será celebrado amanhã. Meu muito obrigado. Próximo orador, vereador Luciano Guerra, do Partido dos Trabalhadores. Espaço de 3 minutos. Caro colega presidente em exercício, pastor João Chaves, vereadora Marta Zanella, demais colegas vereadores e vereadoras, e uma saudação aos nossos telespectadores do canal 16. Vou utilizar esse nosso tempo dos 3 minutos hoje para fazer um pedido mais uma vez à Prefeitura Municipal e mais precisamente à Secretaria de Obras do município, através do secretário Tobias Calil. Pedir em nome da comunidade da Rossi que clama por melhorias nesta localidade. Estive novamente domingo visitando a comunidade, através de várias ligações que recebemos por parte da comunidade, que há dias estão sem a linha de ônibus na comunidade por precárias condições das ruas. E aí, meu caro colega líder do governo, César Guém, nós entendemos do problema que estamos enfrentando com relação à Rua Florianópolis, que já foi iniciado o trabalho de pavimentação e trecho dela não foi executado ainda por questões de regularização da área, enfim. Mas temos todo esse entendimento. Agora, o que nós não conseguimos entender e o que a comunidade não entende também é por que não se tem as condições mínimas de passar uma patrola nesse trecho onde não está pavimentado. Foi retirada a linha de ônibus desta comunidade por causa deste trecho apenas de 300, 400 metros desta rua. E eu acho que qualquer criança de sã consciência que passar por aquele local vai observar que somente um trabalho, talvez de 30, 40 minutos de uma patrola, vai amenizar o problema e vai dar condições de trafegabilidade da linha de ônibus para aquela comunidade. Então, já que não resolve mais os requerimentos, não resolve mais pedir para a secretaria, eu mais uma vez uso esta tribuna. Quem sabe através da TV Câmara, que o secretário possa acompanhar, alguém da prefeitura tome uma atitude de pedir ao secretário Tobias, já que por requerimento para os vereadores não adianta. Então, nós estamos pedindo em nome da comunidade. E em nome da comunidade também, eu peço, por gentileza, secretário Tobias, que dá uma olhadinha para o interior de Santa Maria. Porque a colônia Pinheiro, em Santa Flora, há meses está sem a linha de ônibus. A picada dos Bastos
não somente a linha de ônibus, mas também está sem o transporte escolar, por falta de condições. E, infelizmente, parece que, eu não sei se é eu que não percebo, mas eu não estou vendo ações, principalmente para o interior de Santa Maria. Estive há meses na colônia Pinheiro, em Santa Flora, vendo uma questão de perfuração de poços para aquela comunidade de água potável. Já tinha problema na comunidade, agora estão sem a linha de ônibus. Então, eu mais uma vez peço encarecidamente à Prefeitura Municipal, secretário Tobias Calil, nós precisamos de ações concretas para a nossa comunidade. Muito obrigado. Próximo orador, vereadora doutora Deile, bancada do PTB, pelo espaço de 13 minutos. Senhor presidente, prezados vereadores e vereadoras, público que se encontra e os que nos prestigiam pela TV Câmara. Venho a essa tribuna novamente falar e, por coincidência, é relacionado com o assunto que o vereador Luciano colocou neste momento aqui na tribuna. Gostaria de falar sobre a estrada do Rincão do Soturno. Ela mais ou menos tem uns 5 quilômetros de extensão. Os seus problemas são extremamente pontuais, sempre nos mesmos locais, devido à falta de drenagem. Isso ocasionou que a linha de transporte coletivo foi cancelada, isso há 3 semanas, né, pela nossa Secretaria da Mobilidade Urbana. A Kombi escolar também não passa mais lá. E o recolhimento de lixo também deixou de ser feito, porque não existe condições de trafegabilidade nessa estrada. Isso acontece todos os anos. Então, vem a chuva, os mesmos locais comprometidos, o transporte coletivo é cancelado, as pessoas descem, têm que caminhar esse caminho, que é bastante longo, 3, 2, até 5 quilômetros. As crianças vão para a escola caminhando, as pessoas têm que ir cedo para o trabalho, às vezes pegam o ônibus das 6h30 da manhã, tem que caminhar todo esse trajeto. Chegam às 22 horas do serviço e têm que caminhar nessa rua, que inclusive não tem iluminação. Então eu fico. E tem outro detalhe: já fiz vários requerimentos solicitando, né, que tome uma tomada de providências em relação a essa estrada. Até o momento, não houve nenhum posicionamento por parte da secretaria, do secretário Tobias Calil. Então, eu novamente venho fazer esse pedido em público para que alguma medida seja tomada. A última vez houve, inclusive, o Diário de Santa Maria esteve lá fazendo uma reportagem e, após essa reportagem, as medidas foram tomadas. E eu solicito, além disso, que o trabalho seja bem feito, ou seja, vamos drenar as laterais e simplesmente são sempre os mesmos pontos. Agradeço. Próximo orador, a vereadora Sandra Rebelato, bancada do Partido Progressista, por um espaço de 3 minutos. Caro colega na presidência dos trabalhos desta tarde, caras colegas vereadoras, caros colegas vereadores, realmente existem muitas coisas a serem arrumadas. A nossa casa está desarrumada, Casa Santa Maria, e nós precisamos não só arrumá-la, mas também deixá-la aprazível. E, para isso, nós precisamos enfeitá-la, cuidar da frente das nossas casas, arrumarmos as nossas calçadas, colocar o lixo no lugar certo. Na vinda para a Câmara, os colegas devem ter observado, tem 2 sofás numa esquina.
A pessoa que coloca não é uma pessoa de Santa Maria. Ela não ama a cidade. Se amasse, ela cuidaria e não colocaria sofás na calçada. Mas nós estamos lutando para que essas coisas ruins não sejam as que apareçam. Nós queremos que as coisas boas repercutam favoravelmente. Olha, o nosso agora atleta representando Santa Maria nas Olimpíadas, sem nenhuma verba pública. Vejam o que significa esse rapaz para nós, um exemplo de luta pelas coisas certas, pelas coisas boas, pelas coisas saudáveis. E nós aqui na Câmara também estamos lutando para que essas coisas boas aconteçam. E uma delas, que eu gostaria de referir nessa tarde, é justamente a tarde que nós trabalhamos com os vereadores mirins. Foi uma tarde tão gratificante, tão nobre, de tanta cidadania, que eu digo aos senhores, colegas, que eu fiquei emocionada quando a sessão terminou. Um menino, e eu não vou falar o que está escrito aqui, mas o meu tempo está terminando, mas só para concluir, um menino que foi eleito vice-presidente, de terno, gravata, com cabelo arrumado, isso significa o quê? O valor que eles dão para esta casa legislativa. E é isso que nós precisamos, valorizar o que temos, lutar pelo bem e pelo certo. Muito obrigada e uma boa tarde a todos. Próximo orador, vereador Werner Hempel, a bancada do PPL. Vai falar a vereadora Marta Zanella, da bancada do PMDB, por espaço de 13 minutos. Boa tarde, senhor presidente, colega vereadora, colegas vereadoras, colegas vereadores, amigos aqui presentes. Venho falar... e agradecer a todos que fizeram presentes em Passo Fundo na ciranda de prendas do Estado do Rio Grande do Sul. Manter a cultura gaúcha em evidência entre os jovens é um dos principais desafios do movimento tradicionalista. A fim de tornar isso uma realidade mais próxima, os concursos de prendas que outrora valorizavam basicamente a beleza e a simpatia das candidatas, hoje em dia, exige uma série de predicados. Dedicação, muita dedicação e amor pelo Rio Grande do Sul. Esses são dois dos principais requisitos para vencer todas as etapas que levam a conquistar o título de primeira prenda do Estado. O posto requer uma preparação de pelo menos 3 anos para poder colocar a faixa. A representante precisa vencer 3 eliminatórias na sua entidade, na sua região e depois no Estado. Conhecida por ser uma força estadual em concursos de beleza, Santa Maria também se destaca quando o assunto é concursos tradicionalistas. No último final de semana, então, foi realizada em Passo Fundo a 46ª Ciranda Cultural de Prendas do Estado. E a 13ª Região Tradicionalista esteve presente com por 3 prendas santamarienses. Nas categorias Mirim e Juvenil, participaram 2 prendas do CTG Sentinela da Querência, Fernanda Pipe Cantarelli e Natália Flores Jacobi, respectivamente. E na categoria Adulta, Aline Martins Linhares, do CTG Farroupilhas. Um concurso de prenda não é um concurso de beleza, tanto que o quesito já há muitos anos não é levado em consideração. Uma prenda passa por uma série de atividades na hora do concurso,
com ações e anteriormente com eventos de solidariedade nas escolas, e que precisam ser comprovados com documentos e aprovados esse relatório ainda para poder chegar lá. As candidatas passam por provas escritas, orais, história, geografia, conhecimentos gerais e, claro, da cultura gaúcha. Esta é, com certeza, uma das formas de as jovens cultivarem as tradições numa época tão atribulada em termos de comportamento. Para essas jovens é uma alegria fazer parte disso, pois o objetivo maior é preservar os valores da nossa cultura e conciliar, de alguma forma, com os tempos atuais. Queria parabenizar o vereador Caos por ter parabenizado a Barcas do Pampa e dizer que essas entidades são muito importantes. E só para concluir, eu queria parabenizar as nossas três prendas, que fizeram muito bonito, tanto a Fernanda, quanto a Natália e a Aline, fizeram e nos orgulham por serem representantes de Santa Maria. Parabéns, é um orgulho para nós que vocês fizeram presente na Ciranda. Obrigada. Próximo orador, o vereador Jorge Trindade, da Rede, pelo espaço de 3 minutos. Senhor presidente, que preside essa sessão, pastor João, é importante dizer, nesse pequeno espaço da Rede de Sustentabilidade, que terá um encontro próximo fim de semana em Porto Alegre, com a pessoa da Marina Silva, com a bancada de deputados federais, senadores e deputados estaduais, e muitos vereadores no estado do Rio Grande do Sul, e muitos candidatos à majoritária em várias cidades do estado do Rio Grande do Sul, de grande perspectiva, de grande densidade populacional. Então, nesse espaço da Rede de Sustentabilidade, a gente vem a dizer e agradecer ao José Stein, superintendente da Corsã em Santa Maria, à gerência de Camobi, ao Jean. Uma reunião que tivemos, vereador Werner, há mais ou menos 8, 9 dias, um dia muito frio, lá na Coab Fernando Ferrari, no Monte Belo 3, para ser mais exato, os Monte Belos 1, 2 e 3, por uma carência muito grande de longa data, daquela região no topo do declive, lá naquela colina, que a gravidade muitas vezes faz com que a pressão e a água não cheguem, e uma densidade populacional muito grande. E o comprometimento da superintendência com os moradores, com as associações comunitárias, doutor Tavores, de estarem lá, Caos, naquela noite fria, e mandando de fato que se lavrasse uma ata de comprometimento e assinado a responsabilidade da superintendência, né? E dizer que em 70 dias estaremos sendo resolvida a questão da água naquela comunidade. Pensa bem, sem luz muitos ficam, mas sem água é complicado. Pessoas com tratamentos médicos, inclusive com a bolsinha de colostomia, entendeu? Tantas outras coisas, necessitando crianças lá, e a água ficando 72 horas muitas vezes. Sabe-se das obras, da duplicação da faixa, da questão do esgoto em Camobi, que esse vereador foi um batalhador e teve nas comissões, teve desde a ordem de serviço com outros pares dessa casa, mas não era justificativa. Então a gente está completamente agraciado hoje, depois da notícia, das reuniões que tivemos junto à superintendência, que o problema que estava para se resolver em torno de 70 dias, vereadora Sandra, começa a se resolver no dia de hoje, com a nova rede que vai estar abastecendo a caixa d'água da Coab Fernando Ferrari e, através de um motor, abastecer essa nova rede, uma obra que vai se viabilizar mais rápido possível, além dos 70 dias, para que, de fato, não falte água lá naquele extremo meridional da Coab Fernando Ferrari e dos Monte Belo 1, 2 e 3. Então, só tenho a agradecer, porque palavra empenhada está sendo palavra cumprida. Então, a gente tem esse espaço para divulgar e socializar as boas ações que esse vereador chamou, de fato, essa grande agenda, uma agenda coletiva com as lideranças comunitárias, com a população, numa noite fria, quase 40 pessoas lá, e foi importante, porque que foram, a gente conseguir socializar essa boa notícia. Seria isso, senhor presidente. Vou passar os trabalhos para a vereadora Marta Zanella, que eu vou usar o espaço agora da comunicação. Pelo espaço de 3 minutos, pastor João Chaves. Se
Senhor presidente, em exercício, os trabalhos do vereador Martizanella. Vereadores, vereadoras, público nos acompanha nas galerias e pelo canal 16, TV Câmara. Uma boa noite a todos. Estive semana passada numa viagem a Campinas, São Paulo, e fiz uma viagem sem ônus para esta casa. Fui tratar alguns assuntos particulares e aproveitei para estar ali na Câmara de Vereadores em Campinas. Estive conversando com o presidente Rafael Zimbaldi, que é do Partido Progressista, e também estive com o vereador da nossa bancada, vice-presidente ali em Campinas, Luiz Henrique Cirilo, e estudando alguns projetos que eles têm naquela cidade, e podemos ver alguns assuntos bastante interessantes. E, com certeza, foi bastante válido que vou trazer alguns assuntos para a tribuna, para discutirmos aqui, e, quem sabe, alguns projetos para colocarmos no nosso município. Outro assunto que eu gostaria de falar, senhores vereadores e vereadoras, foi a notícia que saiu hoje no jornal A Razão, sobre a Corsã, que pretende executar um plano de segurança nas barragens de abastecimento no nosso município. Foi um assunto pautado bastante na nossa comissão especial, vereadora Martizanella, e o vereador Daniel Diniz, que era o presidente da nossa comissão especial. Isso demonstra a seriedade do trabalho que é desenvolvido nessa casa legislativa. Quando uma comissão ela é formada nessa casa e tem o intuito de trazer uma resposta, e deve trazer uma resposta para a sociedade, e nós nos sentimos felizes, porque um dos apontamentos e um dos estudos que fizemos, da necessidade que haveria de ter no nosso município um estudo sobre as barragens, tanto que aquilo que aconteceu ali com Arnel Vargas em Minas Gerais, nós também corrimos alguns riscos na nossa cidade, quanto a um desmoramento de uma barragem do nosso município. E hoje, com essa notícia, nos deixa bastante felizes, porque demonstra que a comissão ela prestou um serviço de relevância para a cidade, e isso nos trouxe realmente um apontamento, uma alternativa, e quando a Corsã ela faz esse anúncio, isso demonstra que o trabalho nosso não foi em vão, e que a nossa comissão com certeza trouxe uma resposta, um papel fundamental para o nosso município. Nós trouxemos no nosso relatório final que se houvesse uma renovação de contrato com a Corsã, uma das alternativas deveria ser essa, e a Corsã nos traz, então, na manchete do jornal de hoje, que isso já está sendo estudado, está sendo avaliado, e isso vai ser realizado no nosso município, nos deixa bastante feliz, com bastante segurança, que com certeza o trabalho não foi em vão. Muito obrigado. Passaremos neste momento para o grande expediente e o primeiro orador, o vereador Coronel Vargas, não vai estar se pronunciando. Vereador Marcelo Zap Bisogno, da bancada do PDT, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, que conduz os trabalhos na sessão plenária nessa tarde, vereador Pastor João Chaves, vereadoras aqui presentes, vereadores, público, e a comunidade nos acompanha através do canal 16 da TV Câmara. Quero aqui iniciar a minha manifestação, primeiro falando da questão que envolve a segurança pública em nossa cidade. Tenho debatido bastante com meu colega vereador Coronel Vargas, que é uma pessoa que tem uma experiência muito grande também nessa área. Nós estamos passando e vivendo momentos de muita dificuldade em Santa Maria no que diz respeito à segurança pública. A insegurança que está tomando conta das ruas da nossa cidade. Tivemos no final de semana, infelizmente, a fatalidade com o assassinato de mais um PM em Santa Maria, militar da reserva, que estava chegando à sua casa na Coab Tancredo Neves, e dois criminosos estavam aguardando qualquer movimento ou já sabiam, já estavam, quem sabe, acompanhando os passos
desse PM nos últimos dias e acabou sendo executado no momento que seu filho, também do Corpo de Bombeiros, militar, brigadiano, estava chegando à residência. Isso confirma ainda mais o sentimento de insegurança e o problema que estamos vivendo com a alta criminalidade em nossa cidade, que aumentou e muito nos últimos anos. Aumentou muito o número de homicídios, assalto à mão armada, latrocínios, e nós estamos aí nos deparando com esses problemas. E aí ontem, conversando com alguns militares, PMs do Corpo de Bombeiros, da Brigada Militar, e realmente a gente percebendo no olhar, não só a angústia, a tristeza de ver ali um irmão de farda, como assim dizem os nossos queridos brigadianos, mas mais um ser humano, mais um cidadão que foi abatido pela violência, pela criminalidade e pelos delinquentes que estão cada vez mais tomando conta da sociedade. O problema das drogas em Santa Maria, que a gente sabe que aumentou e muito o consumo na cidade, o enfraquecimento dos nossos poderes de segurança, a falta de orçamento, a falta de investimentos, a falta de aparelhamento da nossa Polícia Civil, da nossa Brigada Militar, a queda brusca do efetivo da Brigada Militar, que nunca foi tão baixa na sua história, e também na Polícia Civil, o parcelamento dos salários por toda a crise financeira que vive o Estado, que vem há décadas sendo levado com a barriga e que agora chegou ao colapso, está praticamente chegando, decretando, se fosse uma empresa privada, estaria decretando falência no momento que chama os seus colaboradores para parcelar salário, é sinal que está praticamente decretando falência. Então nós estamos vivendo um momento de muita crise, uma crise institucional, uma crise na segurança pública, na educação, na saúde, uma crise na sociedade. E eu entendo que esse é o momento de desafios. E o nosso Estado tem que buscar, de alguma forma, agora nós estamos acompanhando que pode haver o pacto com a federação, o pacto da dívida. O nosso senador Nazir Martins apresentou um projeto em Brasília, assinado pelos demais senadores, pedindo que essa discussão fosse feita. O Estado, logo em seguida, entrou com uma ação judicial. Hoje tem uma discussão nova em Brasília que poderemos ter, num prazo de 30, 40 dias, quem sabe, um desdobramento novo para que os municípios e os estados possam ter menos carga tributária, possam ter as suas dívidas renegociadas e possam respirar para, quem sabe, devolver as condições ao professor voltar à sala de aula, hoje com escolas ocupadas, a, quem sabe, contratação de novos militares, equipamento para a brigada, para o Corpo de Bombeiros, porque do jeito que está, Coronel Vargas, nós estávamos conversando, os bombeiros e a Brigada Militar estão praticamente seguindo os trilhos do que seguiu a ferrovia no Rio Grande do Sul e no Brasil. Estão entrando em processo de falência. Não sei onde vai parar isso, não sei como vai terminar. O Estado que hoje deveria ter para atender o cidadão mais de 35 mil PMs na ativa, 35 mil PMs é o número para hoje equilibrar a questão que envolve esse trabalho científico e técnico que é o PM, o efetivo do PM, o efetivo da Brigada no nosso Estado, e hoje está em 19 mil. 19 mil com a tendência de chegar até o final do ano a 16, 17, quem sabe até menos, porque eu estava há poucos dias conversando com o Coronel Vornei, e ele disse que toda a história da Brigada Militar dele, que hoje é o comandante regional, nunca teve, nunca se deparou todos os dias, não é toda semana, vereadora Marta Zanella, são todos os dias PMs pedindo para ir para a reserva, PMs pedindo para sair do combate. Por quê? Porque estão sentindo, não tem equipamento, não tem armamento, não tem estrutura, não tem salário, não tem condições de enfrentar a criminalidade. Então esse é um fato muito sério, que está agravando com o desemprego em nosso país, com a economia que está retraída, que nós estamos torcendo que possa ter uma retomada da economia nacional, que possamos restabelecermos no mercado mundial, mas estamos vivendo esse momento de muita crise e quem está pagando a conta, infelizmente, são os cidadãos, as pessoas aqui que moram no município, nas suas cidades. E é aqui que está o problema da insegurança, é aqui que estamos sofrendo assaltos, é aqui que as pessoas estão perdendo a vida e é aqui que a criminalidade está tomando conta, infelizmente, do nosso Estado. Estamos vivendo uma situação muito grave. O Estado tem que recompor o seu planejamento, direcionar a sua estrutura, direcionar os seus recursos para manter em dia os salários dos seus servidores em todas as esferas, não atrasar salários, tentar reduzir o que for possível em áreas desnecessárias,
enxugando a máquina, e eu tenho acompanhado isso, temos presenciado isso, que tem essa boa intenção, muitas coisas já foram feitas, tem projetos que foram encaminhados de alta discussão, que estão sendo agora rediscutidos no Estado, mas precisamos ter esse olhar de novo para a segurança e para a educação do nosso Estado, que está aí à mercê de nós realmente entrarmos em um colapso e não sairmos tão cedo dessa crise. Então, quero aqui também deixar esse registro, o nosso repúdio ao que aconteceu a esse PM, e aqui levantar um tema que por muitas vezes nós levantamos, aqui o nosso presidente do partido, meu amigo, irmão de longa data, Miguel Pazini, que está aqui acompanhando também, nosso ex-secretário de município, acompanha nossa sessão, né? Dizer que nessas horas, pastor João Chaves, a gente que defende a vida, como Vossa Excelência defende, como todos os vereadores, colegas aqui, nós conversamos diariamente, nós somos defensores da vida, né? Por demais que sejam as injustiças, sejam as criminalidades, a violência da sociedade, mas a gente sempre defende a vida. Só que nessa hora, de novo, Coronel Vargas, ontem eu estava lá e tenho certeza que não vai acontecer de novo. É isso que nos causa uma indignação, e ontem eu senti isso também no olhar do brigadiano. Cadê os direitos humanos? Se o PM, que foi dentro da sua casa, com dois delinquentes, ficou de refém, se ele, porventura, mata esses bandidos, vereador Manuel Badic, com certeza dá polêmica, dá repercussão, dá direitos humanos. Mas eles podem entrar na casa, na residência do PM, num domingo à noite, executá-lo. Os direitos humanos vão ir lá falar com a família? Já foram falar com o filho que acompanhou o processo, que o pai saiu em sua defesa para salvá-lo? Os direitos humanos vão dar essa atenção à família? A família será amparada pelo Estado, um Estado que está aí hoje com dificuldade de pagar o salário em dia? Será amparada essa família que perdeu o pai, o chefe da família, que estava na reserva? Qual amparo vai ter essa família? Os direitos humanos vão atuar nessa área? Ou vão fazer como sempre fizeram? Quando é PM, quando é policial civil, pessoas de bem, que são assassinadas no seu estabelecimento comercial, quantos proprietários de pequeno e médio porte no Estado foram assassinados nos últimos anos? Quantas pessoas perderam a vida trabalhando na beira de um balcão, no mercado, numa loja? Direitos Humanos apareceu lá para perguntar, para salvar, para proteger essa família que o delinquente foi lá e matou e tirou a sua vida? Vereador Romero, Vossa Excelência tem a palavra. Muito obrigado pela parte, meu caro vereador Marcelo. Quero te dizer que, como presidente da Comissão de Direitos Humanos, vou convocar na próxima reunião, e com todos que fazem parte da comissão, para fazermos uma visita aos familiares, ao filho do sargento Flandomar. Os vereadores da comissão, ou todos que a gente vai marcar, agendar, se interessados, que vão... Com certeza. A comissão da casa vai estar, já está e vai estar ao lado da família. Né, com certeza, Coronel, o vereador Romero. Essa é a postura nós, vereadores. E, quando eu coloco aqui a questão de direitos humanos, você sabe... Todos os vereadores sabem, nós estamos falando dessa discussão que tem nacional. A defesa da vida é defesa para todos os lados. Não é só para o lado do crime, pastor João Chaves. É para todas as pessoas. Todas as pessoas de bem, inclusive a criminalidade, porque os direitos humanos atuam dessa forma. Em Porto Alegre teve aquele enfrentamento com a polícia militar, com a brigada militar. Os direitos humanos estavam caindo de pau em cima da brigada. A brigada foi com a sua imagem mais uma vez... dilacerada pelo Rio Grande do Sul, dizendo que os PMs acabaram usando o poder que tinham para enfrentamento, mas eles foram alvejados pelos criminosos. Eu solicito espaço da bancada do PDT para concluirmos. Então essa é uma discussão que nós temos que estabelecer em nossa cidade. Nós não podemos defender de forma alguma a morte, que as pessoas tirem a vida uma das outras. Agora nós temos que defender os dois lados. Assim como as pessoas de bem perdem a vida e não têm esse amparo dos direitos humanos do nosso país. Isso é praxe. Nossa comissão aqui, o Coronel Vargas, nos outros anos, a gente acompanhou de perto, sempre teve essa postura com os demais vereadores. Estou falando de direitos humanos em todo o país, que defendem, e nós temos que defender a vida. Agora, nós temos que defender os dois lados. Quando a PM vai e faz o enfrentamento e tira um delinquente que tem 10 homicídios nas costas, como foi o caso de Porto Alegre, os direitos humanos vão lá para a capa do jornal e para a imprensa cobrar que a Brigada Militar tirou a vida de um jovem. E quando eles entram na casa de um PM e executam dentro da sua casa, na frente da sua família, não está aí os direitos humanos para dizer que isso foi uma execução, que também tem que defender a vida daquele PM na reserva. Essa discussão tem que ser feita na nossa sociedade e no nosso país. Quero aqui dizer que para todos nós, do PDT, do partido,
do nosso legado do Leonel Brizola, vereador Werner Hempel, que nós temos aí muitas coisas em comum, né? Temos conversado bastante sobre isso. A rede ferroviária, os ferroviários, é um patrimônio nosso. Sempre foi nos nossos programas, desde o Brizola, o nosso ex-deputado Renan Curtis, temos aqui vários vereadores testemunha, foi o deputado que mais defendeu os direitos das pensionistas, das viúvas, dos ferroviários, da família brigadiana, sempre teve nos seus mandatos essa relação direta com os ferroviários, era o deputado dos ferroviários do Rio Grande do Sul, muitas conquistas, inclusive que o seu Franklin hoje colocou aqui, sempre ele fala que o Renan Curtis foi o deputado que sempre estendeu a mão quando esteve como presidente da Assembleia Legislativa, inclusive resolvendo questões aonde está hoje a sede da nossa associação sul-rio-grandense na Avenida Farrapos, em Porto Alegre. Por tudo isso, essa simbologia que temos, hoje essa homenagem que foi feita pelo colega vereador Romero, porque nós conhecemos de perto, realmente, a família ferroviária, essa história que tem. E aí entra outra discussão, que para mim é uma discussão da metade sul, do Rio Grande do sul do Brasil, uma discussão nacional. Por que que os programas de governo, por que que desde a década de 90, nós, ao invés de fortalecermos esse transporte que mundialmente é o transporte que mais carrega as pessoas no mundo inteiro, que é o trem, o transporte público, com maior participação das pessoas na Europa, é o trem, não é o avião, não é o ônibus, é o trem, e nós aqui na contramão do mundo sucateamos a ferrovia, terminamos com a rede ferroviária, aniquilamos esse patrimônio nacional, que era uma riqueza imensa nossa, para priorizarmos as estradas, para priorizarmos o gasto do combustível, para irmos no bolso das pessoas, e aí para priorizarmos acidentes, mortes, planos de saúde, seguros, que é o que está acontecendo hoje em todo o país. Estradas abandonadas, estradas sucateadas, toda semana pessoas perdendo a vida porque não tem condições de trafegabilidade e só tem condições onde tem pedágio. Onde tem pedágio, a União e o Estado não dão para o cidadão o seu imposto do IPVA, os seus impostos que ele cobra, desde uma garrafa de refrigerante a um pacote de erva, um pacote de açúcar que vai lá para Brasília e que não volta para o cidadão. E nós sucateamos os trens. Nós temos um movimento, aqui em 2013, na Câmara de Vereadores, a nossa casa foi protagonista de reacender essa discussão da ferrovia Norte-Sul, que estava estagnada, que nós fomos em uma reunião em Porto Alegre, uma audiência pública, que foi chamada pelo ex-deputado Raul Carrion. Nós temos que fazer justiça às pessoas que trabalham. Ex-deputado Raul Carrion, independente da questão partidária, ele fez essa chamada, nós fomos a Porto Alegre, trouxemos para cá, os vereadores abraçaram essa causa, fizemos várias audiências, criamos um Conselho Regional de Discussões da Ferrovia Norte-Sul, que para mim hoje, vereador Maneco, é, sem dúvida alguma, o principal instrumento para que nós pudéssemos fazer uma reformulação no sistema viário que nós temos hoje e também de opções de transporte para o cidadão. O trem de passageiros deveria retomar. Nós temos estrutura para isso, temos condições para isso. Aí eu ouço dizer, presidente Miguel Pazini, que o governo federal não tem dinheiro para investir na ferrovia, vereadora dele. Mas o mesmo governo federal que não tem dinheiro para recuperar as ferrovias, recuperar o trem de passageiro, fortalecer o trem de carga, diminuir o número de carros e mortes nas estradas, é o mesmo governo que superfaturou todas as obras da Copa do Mundo. É o mesmo governo que nós estamos vendo hoje no noticiário, elefantes brancos, vereador César Guém, parados nas principais capitais para a Copa vir que não saíram as obras e o dinheiro foi colocado fora. É o mesmo governo que agora está gastando, não é 1 bilhão, eu me enganei, são 4,5 bilhões para passar a tocha olímpica no Brasil. São 4,5 bilhões de gasto para passar a tocha olímpica no nosso país. Um país que está aí hoje, que não tem leito no hospital universitário, que não tem maca, que faltam pessoas para trabalhar, porque qualificação tem as que estão lá, que faltam medicamentos em farmácias popular, que às vezes não tem uma ambulância funcionando, mas é o mesmo governo que coloca esses bilhões ralo afora. Então, na verdade, não tem planejamento, vereador Pastor João Chaves, não tem disposição e não querem fazer a solução que o país pede. Essa é uma discussão que tem que ser restabelecida. Olha o que significou para Santa Maria o fim da ferrovia.
a privatização da rede ferroviária federal. Nós aniquilamos um processo que Santa Maria viveu e que impulsionou a nossa cidade na origem dela, juntamente com a Universidade Federal de Santa Maria, idealizada pelo nosso professor José Marão da Rocha, juntamente com a Força Militar geograficamente definida pelo Ministério da Defesa, transformando Santa Maria no segundo contingente militar do Brasil, a ferrovia caminhou lado a lado. Nós devemos a ferrovia à nossa história, nós devemos a ferrovia aonde nós chegamos hoje como a quinta maior cidade do Rio Grande do Sul. Só que no meio do caminho, o Exército Brasileiro foi fortalecido, aumentou suas unidades militares na cidade, fortaleceu a nossa aeronáutica com a base aérea. A Universidade Federal de Santa Maria hoje tornou-se uma das maiores referências educacionais do Brasil, ampliando campus para Frederico Westphalen, para Silveira Martins, para Palmeiras das Missões. E desses três eixos que impulsionaram a nossa história, só a ferrovia ficou para trás porque ela foi vendida a troco de banana. Foi aniquilada, foi dada, como foi a Vale do Rio Doce. E aí nós estamos hoje pagando esse preço. Tudo que a ferrovia construiu na nossa cidade ficou pelo caminho. Ficou pelo caminho a nossa estação férrea, que é ali que impulsionou o comércio oriundo da força da Rua do Acampamento com a Avenida Rio Branco, e ali surgiu a essência comercial de Santa Maria. Ficou pelo caminho a cooperativa dos ferroviários, que era o maior mercado do Brasil, um dos maiores mercados do Brasil, os mais fortes do Brasil. Ficou pelo caminho os nossos clubes sociais, que eram o entretenimento e lazer dos ferroviários, consequência disso, os clubes de futebol, o Rio Grandense, o Guarani, a Casa de Saúde, que está até hoje ali, hoje administrada de forma privatizada, mas que era dos ferroviários, e outras tantas conquistas que foram feitas e construídas pelos ferroviários. Então, essa homenagem hoje, ela não é simples, simplesmente uma homenagem que a Câmara fez, foi também a maneira que nós temos de reapresentarmos para Santa Maria a nossa história, revigorarmos a nossa memória. Essa é a essência da nossa cidade. Ela surgiu no comércio, na ferrovia, nos militares, na Universidade Federal, que impulsionou nossa Santa Maria. E desses três eixos, nós não soubemos defendê-los, nós não soubemos manter a ferrovia. E quem perdeu foi Santa Maria. Nós perdemos. E, consequentemente, toda a cidade da região que dependia da ferrovia. E aqui tem uma foto que marca, tristemente, a nossa história, que é a cidade de Caciqui, Coronel Vargas, que quando foi aniquilada a ferrovia, cidade de Caciqui era uma referência regional, por causa da ferrovia, ela praticamente adormeceu. Nós nos salvamos que nós temos a UFSM, nós nos salvamos, nós temos um servidor público que nos sustenta, com uma das maiores poupanças do nosso país, nós nos salvamos pela força militar, isso tudo impulsionou o nosso comércio e geograficamente nós crescemos, mas as cidades menores foram à falência, foram à breca. Isso tudo porque um governo que não olhou para o futuro, que não pensou num país moderno e primeiro mundo, pensou num país atrasado, que as pessoas têm que ir para uma rodovia daqui a São Cepé e trocar um pneu e quebrar uma roda, que não conseguimos dar hoje nem condições do cidadão ir daqui agudo para poder transitar. Esse é o país que nós construímos. Fortalecemos a força aérea através dos aviões, através das empresas privadas, da TAM, da Gol, com passagem caríssima, porque aí é só uma classe que pode frequentar. O trem era para todos, e o trem para todos terminou. O trem para todos acabou, e o trem para todos trouxe o regresso, o desemprego, trouxe a tristeza e deixou cidades pequenas, adormecidas e mortas com o passar do tempo. Então essa é a reflexão que temos que fazer, e para mim esse é o desafio, resgatarmos nessa cidade, na nossa história, esse eixo que está para trás. Trazê-lo de volta com a universidade, com a força militar e com o comércio, é resgatar a ferrovia Norte-Sul, é resgatar a força ferroviária. Muito obrigado. Próximo orador, o vereador Isaías Romero, da bancada do PMDB, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, distinto público aqui nas galerias, cumprimento ao presidente do PDT, nosso amigo Miguel Pazini, ali com o Clóvis, já fui do PDT, fui convidado a voltar para o PDT, mas né, a gente preferiu ficar, porque às vezes uma troca não é bem compreendida. Atualmente, no Brasil, vivemos em um cenário oportuno para pensarmos em temas relacionados
com a política, bem como a relação desta com a filosofia. Na filosofia, a política significa o estudo do governo e da relação com os indivíduos. Filosofia e política seriam hoje consideradas temas distintos e desconexos. Filosofia contribuiu para a reflexão sobre a política, esta que nasceu na Grécia Antiga, constituída pela democracia da polis. A filosofia tem o intuito de tornar compreensível a política, pois o homem é um animal político, segundo Aristóteles, no livro 1 da Política. A sociedade brasileira tem relação de dependência com o Estado. Portanto, o papel do filósofo é simplesmente ensinar o caminho da reflexão e dos questionamentos na busca do saber. Aqueles que procuram serem indivíduos críticos e capazes de transformar o meio em que vivem. Cabe ao homem aspirar à justiça, à ética e à ordem para o convívio harmônico social. Ser humano, para fazer política em prol do bem comum, deve obter conduta ética e racional, assim minimizando as mazelas sociais existentes. O que leva as pessoas à mudança é a insatisfação no que diz respeito à política no Brasil. Ao longo do tempo, o jeito de fazer política mudou. Porém, o povo ainda tem o mesmo objetivo: garantir, acima de tudo, uma sociedade livre e justa. A política nada mais é do que o reflexo de nossas ações, o agir em comum. A filosofia é um instrumento essencial para cultivar a ética e protagonizar uma sociedade como esta que a gente acabou de falar. A política nos dias de hoje vive uma crise de moralidade. Governos mal sucedidos e mal intencionados que ferem a base do Estado, a sociedade. No Brasil, ao invés de governarem para cultivar uma identidade política justa, social, livre e educacional, governam os seus próprios interesses com dinheiro público. Enquanto isso, o Estado carece de respostas desenvolvimistas e uma gestão consciente e efetiva. O pensamento político deve estar e deve dar sentido à crise instalada no país, assim como o modelo de Estado, a democracia controlada pela justiça na forma de leis. Dessa forma, a justiça aliada ao pensamento político como instrumento de promoção e as transformações sociais devem manter a ordem e o progresso nacional. O que existe hoje em dia é uma oposição entre política e ética, em função da ausência de governantes capazes, pensantes e dispostos a modificar o contexto social em prol do bem-estar da sociedade. A filosofia foi contínua, sendo indispensável para a organização do Estado, pois a partir dela que as ideias e as práticas delimitaram as relações entre sociedade e governo. A reflexão acerca da realidade social brasileira é fundamental para que possamos compreender os limites de nossas ações e entender, acima de tudo, que somos detentores de direitos, mas temos deveres. A liberdade de um indivíduo termina quando começa a liberdade do outro. A sociedade está consciente de seus direitos, muito porque a modernização tornou os indivíduos mais cientes. Porém, o conhecimento de seus deveres teria de ser diretamente proporcional, e sabemos que dois segmentos, na maioria das vezes, não se cruzam. Combater os vícios das instituições políticas é um grande desafio para o Brasil. Ao passo que é melhor lutar por privilégios e direitos do que aceitar sacrifícios pelo bem comum. A filosofia na prática política é de extrema importância para que, ao construir um novo futuro, tenhamos um alicerce bem constituído e preparado para as transformações sociais. Por esse motivo, a filosofia, como toda a bagagem desde a Grécia Antiga, é uma forte aliada para adquirirmos um novo jeito de pensar. Pensar sociedade brasileira e sua política democrática,
que está em fase de crescimento. Eu converso com muitas pessoas e ouvi de alguns o que esperar do atual momento, da atual crise que o Brasil passa. Há pouco vimos em um canal de televisão, em Governador Valadares, aquele derramamento de ladragem entre todos. E o país está assim praticamente em todos os lugares. E acreditar em que partido, em que pessoas hoje, todos estão com manchas e o povo está descrente. Vocês aqui, nós, veremos na campanha, porque pedir voto vai ser temeroso. Principalmente para aqueles que não nos conhecem, nosso trabalho não nos conhece, vai ser muito complicado. Se prepare para isso. Talvez os conhecidos vão nos relevar, mas os desconhecidos vão nos cobrar e muito. Se prepare para isso. Porque eu converso, eu ando, até pela minha função privada no rádio. Então, dizer o quê? Fazer o quê? A gente não vê uma reunião, um movimento no país inteiro com a intenção de mudar, de procurar a melhora ou as melhorias. Entra governo e sai governo e a situação é a mesma. O que estamos vendo é o povo com achatamento de salários, sem aumento. Agora o governo acenando de que poderá atrasar salários dos aposentados, que já ganham miséria. Imagine parcelados e atrasados. O que está por vir, eu não sei. Eu não espero coisas boas para o futuro. Talvez não esteja mais aqui, e talvez meus netos, bisnetos, sei lá, poderão um dia encontrar a melhoria nesse país que quebrou, que eles enterraram e estão enterrando o país num abismo que sabe lá quanto tempo vai se demorar ou vai demorar para reviver de novo. Um país desse tamanho, dessa grandeza, aniquilado, e ainda um senador vir com tudo, eles estão tudo tranquilo, isso eu fico impressionado. Falou o que falou e disse que está tranquilo. Então eu não sei mais se eu estou louco, se eu estou certo, estou errado com as circunstâncias de hoje. Não só eu, mas o povo, presidente, e a vereadora Marta, que está concordando, está muito revoltado e coisas poderão vir. E nessa eleição, mesmo sendo uma eleição municipal, uma eleição em que os votos são muito, às vezes, do vereador, do amigo, do galho, sei lá, do prefeito mais conhecido, vai ter muitas consequências. Se prepare para ouvir de tudo nas campanhas, ou pelo menos para não pedir votos para estranho, porque poderão ouvir coisas que não gostariam, mesmo não merecendo. Porque aqui também tem homens, tem cidadãos, cidadãs de respeito e de credibilidade, que luta por uma Santa Maria que pelo menos não envergonhamos como em outras cidades, como prefeituras e câmaras emarraiados num lamal de corrupção. Mas o povo, às vezes, não quer saber e coloca todos no mesmo saco. Tomara que ele saiba, nessa eleição, definir e decidir quem pode continuar, quem não pode, quem poderá voltar, ou novos que virão a ocupar as cadeiras. Pense nisso que eu estou falando, tenha uma grande reflexão. Nós precisamos tomar aqui, como Câmara, como vereadores, alguma atitude também, para não sermos surpreendidos no amanhã. O povo está como um estupim, pronto para explodir, porque não aguenta mais, e cada cidadão que assume lá é um mais corrupto que o outro. Confiar em quem? Me perguntavam as pessoas. Eu não soube responder, porque hoje eu não tenho assim. Concluindo, presidente, em dizer, confiamos em tal pessoa, esse vai resolver. Só Jesus Cristo, e não sei se ele vai resolver vindo de volta. Próximo orador, vereador Manuel Bardi, que não vai falar. Vereador João Caos, da bancada do PMDB, pelo espaço de 10 minutos.
Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente que se encontra nas galerias, dos nossos telespectadores que se encontram em casa. Eu estive conversando, senhor presidente, com o nosso o presidente da Associação dos Produtores Rurais de Santa Maria e senti, e já não é a primeira vez que eu falo com ele sobre esse assunto, mas agora senti ele bastante mais preocupado. A questão, senhor presidente, é que o nosso reitor, ou o reitor da Universidade Federal de Santa Maria, tentando ou fazendo cumprir, segundo o reitor, um acordo anterior, de que a associação não faria mais aquela expofeira lá no campo da Universidade Federal de Santa Maria, no Parque de Centro de Eventos. E eu com certeza, vereadora Marta Zanella, as coisas nem sempre acontecem como as pessoas querem. Né? E o próprio reitor é testemunha disso. Porque ele fez vários projetos, iniciou várias obras na Universidade Coronel Tavares e não conseguiu complementar. E eu queria dizer para a população que nós estamos, ou estaríamos, na 49ª expofeira. Foi realizada 48 expofeiras. É uma história, vereadora dele. É uma história de vida, uma história de ação da sociedade. 48 eventos não é pouca coisa. E aí se definiu, então, pelo reitor, que este ano não sai mais, vereador Denardim. Esse ano não sai mais a nossa expofeira. E eu queria dizer aqui que eu falei, falando com o Rodrigo Ribas, que é o presidente, ele não se deu por derrotado. E pediu, inclusive, a esse vereador que o ajudasse e que intermediasse junto ao deputado federal, Alceu Moreira, que é um grande defensor dos produtores, e eu já fiz esse contato, já foi consultado o deputado, e ele vai, sim, interferir e tentar intermediar lá por Brasília para que esse processo possa, senhoras e senhores, possa ter um desfecho menos trágico e prejudicial à nossa população. Porque diante do fato de não acontecer o evento, diante do fato de ser suspensa as vendas dos animais, das máquinas agrícolas, das feiras de artesanato, vereadores, a praça de alimentação, todos os anos, era um movimento financeiro. Isso rende para a população e renda saudável, produção saudável da nossa região, que provavelmente exportava para outras regiões produtos daqui e ficando com o lucro ou com as benéficas para a nossa sociedade, para os produtores e para toda a sociedade. Então, fico eu me perguntando, não deveria o nosso reitor dar mais uma chance ou dar um tempo suficiente para essa transição para uma outra nova sede, como diz o próprio Ribas? A gente está e acredita que pode fazer uma sede própria, uma sede da própria associação, mas agora não dá. Agora não temos condições financeiras e nem tempo para isso. Então eu fico imaginando como é que essas pessoas que trabalham com educação,
que são pessoas que deveriam ter um jogo de cintura bastante acentuado, porque são nossos líderes da nossa entidade educacional maior da região. E simplesmente leva a ponta de faca uma associação de produtores rurais da nossa cidade. Quero dizer e convidar esta casa, que com certeza todos os vereadores entendem que assim é necessário, que nós vamos fazer uma frente, fazer um trabalho junto à associação, vamos intervir junto à Brasília, com nossos deputados federais. Não digo que essa feira, vereador João Chaves, se realize agora em outubro, que era a data da próxima feira. Mas que no mínimo, vereadora Sandra, no mínimo ano que vem, a gente possa ter essa feira garantida. Porque nas condições que está o nosso país, nas condições que está as finanças do nosso povo, a própria Universidade Federal, o argumento do reitor, e não estou aqui também questionando, dizendo que talvez ele não tenha razão no documento, mas a ideia e o argumento do reitor era estender, construir e ocupar o parque para outras funções. Mas será, vereadora Marta, que vai ter dinheiro? Será que vai ter como o reitor construir no parque nos próximos 5 anos? Essa é a pergunta. E nesse meio tempo, os nossos produtores estão perdendo de vender a produção aqui dentro da nossa Universidade Federal de Santa Maria. Então, queria deixar este recado, queria deixar essa preocupação do nosso presidente Rodrigo Ribas, secretário, presidente da Associação dos Produtores Rurais, e este vereador também vai entrar nessa briga, ou entrar nessa busca, vereador Maneco, para que a nossa expofeira não fique para o passado, que não fique para a história dos nossos filhos, porque 50 anos, vereador João Chaves, não é uma ou duas, não é uma brincadeira. O senhor quer uma parte, vereador? Não é uma brincadeira, não é uma coisinha qualquer. Merece respeito, merece muito respeito, e não pode ser tratado com decisão unilateral do nosso reitor. A nossa universidade sempre foi parceira. A Universidade Federal de Santa Maria, por história, trabalhou como se fosse uma mãe da nossa cidade. Não pode agora simplesmente, não, mas foi combinado, não vai ter mais. Tem que ter uma certa compreensão com nossos agricultores, tem que ter um entendimento de que o melhor é o melhor para a nossa cidade e que não custa dar 1 ou 2 anos a mais o tempo suficiente, vereadora dele, para que seja montado um parque da propriedade da associação e que os nossos produtores possam vender máquinas, animais, artesanatos e fazer aquela feira que sempre a nossa cidade, o nosso município fez, representando a cidade e a região no coração do Rio Grande. Muito obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, e vamos pensar nesse tema que é de extrema importância para a nossa sociedade. Muito obrigado. Questão de ordem, presidente. Vereador Pastor João Chaves. Gostaria de pedir o espaço de comunicação da liderança da bancada do PSTB. Esse deferido estarei usando. Deferido pelo espaço regimental de 10 minutos. Senhor presidente, vereadoras, vereadores, público nos acompanha nas galerias e pelo canal 16, uma boa noite a todos. Enquanto bancada do PSTB, enquanto líder desta bancada, procuramos sempre seguir uma coerência no nosso discurso. E hoje o presidente não poderia deixar de estar discursando
sobre a política nacional e os rumos que o nosso país está tomando. Criticamos o PT pelos escândalos de corrupção. Criticamos o governo do PT pela falta de transparência e nos posicionamos a favor do impeachment da presidente Dilma. Criticamos e cobramos uma postura da presidente. Convocamos, e usei esse espaço aqui na tribuna, convocando todo o cidadão santamariense para ir às ruas, nas suas manifestações contra a corrupção, quanto ao desgoverno que o nosso país está vivendo e quanto a todo tipo de escândalos que nos meios de comunicações e que a polícia e que toda a justiça vinha revelando para a nossa cidade, para o nosso país e para o mundo. Agora foram divulgadas gravações envolvendo o ministro do governo Temer. E ficamos pensando, até o vereador usou a tribuna aqui, dizendo o que pensar da política e quem são essas pessoas, esses homens e essas mulheres, essas lideranças que estão no nosso governo, confiar em quem? A diferença que podemos trazer nessa tarde é que do governo que está no momento, podemos parabenizá-lo pela atitude dessas gravações. Esse ministro está sendo exonerado do cargo, vai pedir sua demissão. No governo passado, as gravações levavam a ministro. E agora as gravações levam a perder o mandato, a liderança no Estado. Aí nós temos uma diferença. Quando nós olhamos as citações do nosso presidente Aécio Neves e entre outros políticos e partidos, nós queremos reafirmar com a bancada do PSDB e Santa Maria, como líder dessa bancada, o posicionamento que temos e que sempre reafirmamos aqui, presidente, nessa tribuna, que somos contra a corrupção, somos contra qualquer tipo de escândalos e todo desgoverno, toda ação que for contra o povo e toda ação que for ilegal, nossa bancada do PSDB tem um posicionamento que nós queremos investigações e que nós queremos transparência. Queremos reafirmar mais uma vez o posicionamento e dizer que todos devem ser investigados e todas as pessoas devem seguir e ser investigadas a investigação contra quem for, o partido que for. Nós precisamos defender uma limpeza na nossa nação. Enquanto esses ladrões acobertarem uns aos outros, nós não vamos ter uma resposta que precisamos como nação. Porque pode entrar partido, entrar governo, sair governo, se os ladrões permanecerem lá em Brasília, não vai ter mudança. Porque eles só trocam de lado. E uns acobertam os outros. E ficamos olhando, perplexo, a falta de vergonha no rosto desses elementos. Chegam diante de toda a imprensa, doutor Verne, e chegam daquele sorrisinho maroto. Eu não devo nada. Mas o senhor está sendo investigado por esse escândalo, por esse desvio, por isso, por aquilo. Não, eu não tenho nada comigo. Estou totalmente tranquilo, não devo nada. Nós precisamos continuar lutando pela transparência e pela punição dos culpados. Nós queremos um Brasil diferente. Nós precisamos lutar e defender a transparência, defender a liberdade de expressão, defender que a justiça cumpra o seu papel e que tenha liberdade de punir os responsáveis. Nós do PSDB já
reafirmei várias vezes nessa tribuna, que nós não temos nem um corrupto de estimação. Seja quem for, deve ser punido e expulso, não só das fileiras do PSDB, mas de todos os partidos. Se todos os partidos tiverem a coerência dos elementos, dos ladrões, dos corruptos, eles serem expulsos dos seus partidos, nós não teríamos mais espaço para ladrões em partido nenhum. Só que eles só trocam de partido. Hoje nós vivemos uma crise de ideologia, uma crise de pensamentos. Hoje ninguém é de esquerda, ninguém é de direita, ninguém é de centro, todo mundo é de quem está no poder. Se eu me beneficiar de alguma coisa, eu troco de partido. Se eu receber alguma secretaria, se eu receber algum cargo, se algum amigo meu for favorecido, eu troco de lado. E nessa janela que teve aí, quantas pessoas trocaram de partidos de uma hora para outra, que foram para ideologias totalmente diferentes? Como pode alguém totalmente da esquerda estar na direita? Ou como pode alguém da direita, do dia para a noite, para a esquerda? Não pode. Alguma coisa está errada. Há uma crise de identidade. E essa crise de identidade tem levado à corrupção no nosso país. E nós não podemos deixar, na nossa cidade de Santa Maria, que isso aconteça. Deve existir, sim, direita e esquerda. Deve existir pensamentos diferentes. E os diferentes levam ao crescimento de uma comunidade. Nós queremos reafirmar com o bancado do PSDB que aqueles que estão sendo investigados, eles sejam condenados. E nós não vamos tapar aqui o sol com a peneira. Se do PSDB, lá em São Paulo, as questões que estão sendo investigadas, que investiguem, que cheguem até o fim e que sejam punidos. E no momento que isso acontecer, nós vamos ter pessoas melhores na política. Hoje, por mais que nós estejamos trabalhando honestamente, levamos uma marca dessa corrupção, dessa roubalheira, desse desgoverno, nós levamos essa carga desses corruptos. Quando as pessoas dizem, todo político é igual, todas as pessoas são iguais, não é verdade. Tem muita gente boa. Os bons sempre são mais. Só que às vezes eles silenciam-se. E os ladrões, os corruptos, os irresponsáveis, o que rouba o dinheiro da nação, que pega o que não é seu, parece que eles se proliferam, se destacam mais. Mas nós continuamos acreditando numa política sadia, transparente, que olhe para o cidadão, que olhe para o ser humano em primeiro lugar, que lute pelas causas da cidade, que defendam as causas do nosso município, que defendam, que tenham um olhar voltado para as pessoas, seja ela das comunidades mais carentes, seja ela do centro, seja ela de todos os bairros, que a cidade seja olhada um todo. A política precisa olhar para as pessoas e trabalhar para a comunidade, trabalhar para as pessoas, para o crescimento da nossa cidade. E este ano é um ano eleitoral, e nós precisamos dar uma resposta, que nós somos diferentes e que nós lutamos para fazer diferença. Muito obrigado. Obrigado, vereador João Chaves, nosso vice-presidente. Não tendo mais nada a tratar, encerramos a presente sessão. Convocamos para a próxima terça-feira a sessão plenária ordinária nesse plenário. Muito bem.